Já pode? Já pode. Já tá com áudio, já? Solta a bala, meu irmão, não vem aqui pra brincar, pô. Olha aí, Papai Joel, a gente já tá no ar. E ó, antes de começar hoje o Reis da Resenha, eu já quero deixar claro que o Vamp revelou aqui nos bastidores. Foi você que deixou o Vamp rico. Rico, quando eu comecei o Vamp, morava lá em Santo André da Farinha, né? Nazaré da Farinha. Nazaré da Farinha. Tinha uma aguinha na porta da casa dele de tamaninho. Hoje ele tem uma piscina por 100 por 50. A piscina é linda, maravilhosa. Os passarinhos vêm, mergulham, voltam. O nome Vampeta lá embaixo. Vampeta embaixo. Mentira. Eu fui lá. O fundo tem o nome Vampeta. Eu sabia, sabia? Não. Vim aqui dedurei, porque ele... Tem que ver a casa, meu irmão. Eu vou mostrar aqui a foto. Tem que ver a casa. É mansão dele em Nazaré, Papai João? Não, meu quarto você se perde lá dentro e pegar o mapa pra sair. E de carro, de trem, de elevador, de ônibus, de qualquer coisa. Ele avião. Ele chegou gritando, foi meu treinador. E você falou foi que... Foi duas ou três vezes? É, duas vezes. Eu conheci... boa noite a todos. Ó, tamo aí, começando. Noite, ó, tamo junto. A parada é a seguinte. Eu, quando comecei a carreira no Vitória, o professor Joel chegou lá pra trabalhar no Bahia. Me tomou um título. Levou uma galera lá, levou o Gilson, ponta direita do Madureira. Levou o... Israel, cabeça de área. Jogava demais, hein? O Aleluia, o quarto zagueiro, levei do Bangu. Levei minha patota. Eu não vou sozinho, né? E aí... Tomei de seis da minha estrela, tomei de quatro da minha estrela, da outra eu não vou de Miguel. Vou e aí... E o... Era quatro turnos no Campeonato Baiano, tinha quatro turnos, né? Vocês já tinham ganho dois, era vice-campeão brasileiro. Conta a história direito, que as outras eu vou te corrigir. Que eu tô errado. Conta a história direito. Daí eu conheci o professor lá e o preparador físico dele era o Melo, que hoje é do Luxemburgo. Era o Melo, trabalhava com o seu Joel. Traidor. Me largou, é traidor, cara. E aí, pirado, jogando os Bavi contra, eu sou vendido pra Holanda, fiquei um ano no futebol holandês, não tinha essa comunidade europeia. O professor Joel volta pro Fluminense depois e pede a minha contratação. E aí eu fico no mesmo escritório do professor Joel. Olha aí. É o Reinaldo Pinto e o Luciano Martins. Botou ele na boa. Botou na boa. Aí a gente faz um campeonato brasileiro incrível com o Fluminense. Aí eu retorno pra Holanda, fico mais três anos. E ele falava, a bola vinha quando cobrava o tiro de meta. Hoje todo mundo quer sair com o pé, sendo que o goleiro... Aí ele falava pro Elias assim, quebra a bola. Joga pra lá e abafa a segunda. A segunda. Se a primeira 20 estiver ganhando suave, domina, mete elegância. Se tiver acostado, devolve e vai pra segunda. Eu sempre guardei isso como cabeça de área. Tá bem sem ninguém, mostra qualidade. Tá aguçado pra quê? Fazer graça, pra dar... Quando eu já vejo os goleiros saindo... Nada contra uma evolução, mas goleiro pra mim, eu aprendi que o goleiro vai pro gol porque é ruim e tem que começar a jogar com a mão. Dava muito trabalho. O único goleiro que eu vi sair bem com os pés foi chamado Júlio César. O resto ninguém joga porra nenhuma com os pés. Que é isso? É o Julinho. Julinho jogava na pelada número 9, rapaz. O Julinho. Ele joga mais de centroavante do que de goleiro. O Julinho foi pra ser. Júlio César é meu irmão, pô. Mas joga muito na linha. Joga muito. Ué, mas hoje tem o Ederson aí que joga bem com o pé também. Mais ou menos. Porra, joga bem com o Júlio César. Ele joga centroavante, rapaz. Na pelada que lá, o cara do Porcão, pô. Camisa 9. O Deudinho dava 9 pra ele e depois o resto cada um pega a sua aí, tá tudo certo. Dava 9 nele, rapaz. Ele ganhava o jogo. Mas vamos voltar ao nosso papo aqui. Aí nessa história toda, o Vampeta veio magrinho, fininho, cheio de fome, boca torta. Chegou lá no Fluminense cheio de história, rapaz. Mas, elegante. Cabeça em pé, tocava a saia pra receber. Aqui a piscina, vem aqui. Aí, papai. Vai dar pra ver. Eu entreguei a piscina dele. Não, não vai dar pra ver. Não, né? Mas tem o fundo Vampeta na piscina dele. É, Vampeta, o cinema é dele. Só passa filme que ele gosta. Só passa filme de mocinho. Tá passando Rambo 2. Deu muito trabalho no Fluminense, João? Pô, deu trabalho pra... Bruno, isso aqui eu não tô acostumado com isso aqui. Soltou aqui, meu irmão. Então, calma aí. Porra. Bota aqui. Soltou. Bota de novo. Ah, vamos botar. Não tem negócio de clipe, não, meu irmão. Vai saindo, a gente vai falando. É, aqui é ao vivo, não irmão. Não tem jogada combinada aqui, não. Não tem. Isso aqui, tu jogou há quantos anos, Vampeta? Joguei durante 22 anos, professor. Deu trabalho no Fluminense, Joel? Não deu. Jogador comigo não dá trabalho. Quem dá trabalho comigo é um jogador otário. Jogador esperto não dá trabalho. Porque a gente é papo reto, é de frente. Esse aqui, mas amanhã tem que estar aqui cedo. Não falta meu treino, pelo amor de Deus. Trabalhei com o professor em dois lugares, no Brasiliense e no Fluminense. Vampetinha, vem aqui. Como é que tá? Um dia eu peguei ele, pirado. Vou contar isso aqui. Ó, o time do Fluminense que ele montou. Até chegar o brasileiro, eu vou tirar. O Ellison no gol, Ronald,
Lima, mas aí Solê... eu catei todo mundo. É. O Hélio estava lá no Zona de Condenado. O Ronald eu peguei no Campo Grande. Cavalo de Índio. É. Sorley eu peguei no Curitiba. Não estava jogando no Curitiba. O Lima, coitado, estava lá em Pernambuco chupando rapadura. Cássio. Conheci ele andando, olhei. Porra, que moreno bonito, alto, forte, todo de pesão. É ele que eu quero. Filha da puta, chega do Rio, a primeira coisa que ele faz é comprar um carro sem capô. Não, filha, devolve essa merda, manda de ouro. Cadete com cacimbo branco. Devolve essa merda. Vou mandar aquele cadete. Eu falei, mas rapaz, por que tu comprou essa merda? Meu filho bota a cabeça do lado de fora e começa a rir. Então é o cacete, vai dar de ouro, meu Deus, devolve essa merda. Cássio, lateral esquerdo. O Lira. O Lira também jogou. Primeiro foi o Lira, depois veio o Cássio. Vampeta, que era os outros. Ailton, Otacílio. Ailton veio da China, tava perdido lá, eu peguei. Ailton, quarto homem pelo lado. Otacílio, volante. Otacílio, cheio de fome, tadinho. Peguei ele, sabe onde? Tô falando, rapaz. Peguei ele num jogo tanto quanto bom sucesso, rapaz. Falei, é aquele que eu quero ele, porque tá cheio de fome. Ele dando porrada em todo mundo, mergulhando, dando de cabeça. Falei, é esse cara que eu quero. É esse que eu quero. Rogerinho Meia, canhoto. Rogerinho. Tava na lista do 11 condenado. Mas ele era o seguinte, era ele que fazia o gol. Porque o Renato saiu para um lado, o Edson para o outro, ele entrava no gol e fazia. Ele foi artilheiro, Rogerinho. Renato, Edson. Aí Renato e Valdeir, que chegou depois. Valdeir, o francês, Lefrete. O francês. Aí tinha o Norberto, volante, tinha Daci. Agora, não, você falou de jogador otário. Você falou, não, jogador esperto eu me dou bem. Mas o que é o jogador otário, então? Aquele que fica arrumando confusão toda hora, faz as coisas, quer enganar pro treinador, acha que a gente é bobo, a gente nunca jogou isso. Não, não minta, quer ser meu amigo? Não minta pra mim, fala a verdade. Professor, ontem choveu na minha hora, caiu temporal. Eu falo, hoje tu não treina, mas amanhã vai treinar o dobro. Acabou, não vem querer sentir. Vou pro DM. Eu senti. Senti o quê, cara? Não tem treinador, tu já quer sentir? Por quê? Porque ele fez onda na véspera. Não é jogador esperto. A gente sempre fala isso, né, no meio da bola. Jogador derruba treinador. Derruba mesmo? Derruba. Se ele não quer jogar, derruba. Machuca, dá migué, isso que eu falo. Porra, machuca, não quer correr, chega na bola atrasada, vai cabecear, tira a cabeça, qualquer coisa cai no chão. Jogador é fogo, meu irmão. Você já passou por isso, Joel? Olha, pra não dizer que eu já passei, eu tô mentindo. Agora, onde eu passei, eu não me lembro. Porque também eu venci demais, né? Sabe como é que é? Jogador que dá o tiro pro treinador. O treinador só chega e não faz besteira. Não faça besteira. Deixa os caras lá e só faz pra ele o certo. Acabou, não faz besteira. Porque senão você vai fazer. Quantos estaduais, professor, na carreira? Eu tenho 8, fora as viagens que eu fiz, porque o futebol me deu o mundo. Viajei muito, cara. Mundo árabe, quanto. Árabe, eu trabalhei na Arábia Saudita em 4 clubes: Hilal, Nasser, Etihad e. Al-Ahli. Um outro lá qualquer. Conta aquela história que você. Ele sempre contou. Conta aquela história que você. Quando a sirene tocava, que ele havia bomba, você fazia não, o quê? Não, foi o seguinte. Você abraçava o quê? Foi o seguinte, meu irmão. Os caras falam, olha, é o seguinte, quando a sirene tocar, foi é bomba caindo. Foi, veio um míssil. Foi tu se esconde que vai cair em qualquer lugar. Ele cantava. Porra, meu irmão, aí tô eu e Melo. Com a máscara desse tamanho. Botava. Fia pra caramba a máscara desse tamanho. Bota a máscara que o Saddam vai jogar bomba química. O Saddam não tinha dinheiro pra jogar coisa ali. Mas ele falou. Ele inventa a história. Aí, isso rapaz, onde? Você tava em qual país? Arábia Saudita, em Riad. Rapaz, agora mesmo começa. Não, e a casa toda fechada de coisa pra doentar a fumaça da bomba química. Aí, rapaz, aí fez. Falei, tá na hora de se esconder debaixo da cama, dentro do armário. Mano, cadê você? Sei lá, porra, me esconde em qualquer lugar. Se escondia. Esperando fazer. Aí, agora fodeu. Agora que vai cair esta merda mesmo. E caía, meu irmão. Não, mas você não. Caía a bomba mesmo? Caía perto. Mas o senhor não gostou do principal, que o senhor pegava o colchão, abraçava os dólares e falava, não. Não, os dólares é o seguinte, eu falei, os dólares. Eu vou morrer, sabe, mas os dólares comigo. Não, tava toda fantasiada de dólar, fechava a bomba. Falei, ele contava pra nós. Não, rapaz, a gente tinha aquela bolsinha que botava o dinheiro com sacrifício, filha da mãe. Difícil pra ganhar pra caramba. Árabe é fogo, meu irmão. Você empata com eles. Perder, ele não perde. Você vai empatar. É. Aí você guardando tudo o dinheiro envelopadinho no papel de prata, tudo dobradinho. Eu falei, porra, vou andar com essa porra comigo. Aí andava que nem uma arma, andava comigo. Onde eu e o dinheiro ia atrás.
Mas deixa lá, rapaz. Tá maluco, pô? Abraçava mas, o dinheiro, a bomba pode me matar. Pode cair, pode cair onde for, mas aqui do colo. Aí eu fui na casa do presidente, falei, presidente, tem que ir embora. Tem que ir embora. Ele falou, oh, é o Santana. Vamos embora por quê, meu filho? Falando em inglês dele, falando meu, né? Era difícil. Era isso, eu acho que era isso que ele falava. Quando cair a primeira bomba aqui, tu pode ir embora. Eu falei, porra, presidente, não faça isso, preciso dar um af, preciso com uma porra lá. Porra, um belo dia eu tô em casa, meu irmão. A porra começa a tocar. Eu e Melo e Jorginho. Rapaz, você ri aqui. Lá, esse barulho, tu começa a se mijar e tremer, meu irmão. Falei, porra, caiu. Vai cair. Tomara que não faça barulho. Porque o cara jogava lá de Damã e tinha um golfo. Os americanos jogavam, era o escudo. Dele era escudo. Só via a luzinha. Os americanos patriotas saíram da... Mas ele mandava muito, uma porrada. Pá, pá, pá. Aí era Aí passava, ele queria pegar o rei. Puta que pariu. Quando eu ouvi o barulho, eu falei, se esconde, vamos esconder de novo, dentro do armário. Vamos esconder dentro do armário. Melo, vai dar. Porra, é um belo dia, a bomba caiu. Rapaz, mas é um barulho incrível. Ela bateu assim, bum, sacode tudo. Tremeu, foi pra casa do chefe. Chefe, quero ir embora. Então. Eu tava em rádio. Vai lá pra cima, que lá o Sadano manda troço pra lá. Aí, rapaz, quer o quê? Aluga duas limousines. Eu fui atrás de uma, o Jorginho e o Melo foram na frente. Um frio desgraçado, aquele monte de carro na estrada. Chegou no meio do caminho, o carro do Melo parou. Porra, o que o Melo arrumou? O Melo discutindo com o egípcio, porque o egípcio não dava... aquele carro com o volante dele, tá mais olhando aqui no meio... O Melo discutindo com ele, porque o cara não quis parar para ele fazer o banheiro. Falei, Melo, mija em qualquer lugar, mija aqui, mija ali. Brigando com o egípcio, rapaz. Bomba caindo. Porra, bomba caindo, vambora, Melo. Porra, aí foi embora. Fica lá. Agora, deve ter ganhado muito dinheiro, né? Para ir para guerra. Para ficar lá treinando lá na Arábia. Não era muito dinheiro, não. Mas tinha muitos brasileiros, mas o senhor era treinador do Brasil, e mais quem trabalhava nessa área. Era eu, uma porrada dele. Tinha muito, né? Tinha eu, Parreira, Chirol, Ivo. O que mais? Osvaldo. Essa patota toda que tá aí. Valeu a pena? Os dólares, não? Você tá querendo saber demais desse cara. Já foi entendendo. já que ele tá na minha vida. Agora eu vou saber onde tá. Ô, rapaz, tu quer que os caras me peguem aí, rapaz? Tá tudo declarado. Vem com essa porra pra cima de mim. Mas ganhou bastante dinheiro. Ele falou, ganhei, tô rico pra caralho, tô rico. Meu irmão, como é que eu tô pobre pra caralho? Canalzinho do Papai Joel. O canal tá aqui, canal do Joel no YouTube. Focaliza aqui, meu amigo. Qual é? Ih, é ele tá igual o Vamp agora. É você, ele. Ali. Vai lá, ó. Aproveita lá. Vai. Vem com a gente no canal do Joel no YouTube aqui, ó. Aí, ó. Todo mundo vê, todo mundo gosta. Tá esperando o quê? Eu e o Vamp tamo nessa. Você agora é coadjuvante. Que isso, irmão? Eu que dou moral pro teu canal. Não faz mal, você vai morrer. Tira. Então, não segue porra nenhuma. Ele é aquele cara que entra no filme pra morrer. O 007 vai morrer o outro. Ele fica tempo. Eu sou aquele que sempre morre. Rapaz, eu trabalhei lá. Agora não. Tá uma festa lá, mas eu trabalhei lá. Eu trabalhei no Relau, que era igual ao Flamengo. Trabalhei no Nasser, que era igual ao Vasco. Fui campeão nos dois. E depois eu fui para um Al-Shabaab. Sabe o que é o Al-Shabaab? Sabe. E depois eu fui para um time, o Etifak, que era em Damã. Meu irmão, nunca vi tanto carro de guerra, meu irmão. Tanta muita coisa. Aí o cara falou, a guerra vai voltar. Eu falei, eu não vou ficar, vamos embora. Fiquei de voltar, mas não voltei. O cara... A federação veio me cobrar, rapaz, o dinheiro que eu tinha levado. Eu tive que pagar. Então eu nunca mais ia sair do Brasil. Paguei. Falando em guerra, você atacou aí todo mundo recentemente, né? Falou do Abel Ferreira, falou do Jorge Jesus. Falar uma coisa, eu não falei nada. O meu canal é bom, sabe por quê? Porque lá a gente fala a verdade. Somente a verdade, nada mais que a verdade. Mas não tem que ser sério. É lógico. Para as pessoas acreditarem naquilo que eu estou falando. Eu falei não, eu dei minha opinião. Eu não posso negar algumas coisas, mas outra nego inventa, né? Ah, nego inventou? Inventou que eu falei, mano. Fala pelo Palmeiras que tu quer saber logo. Tu é fofoqueiro, tu quer saber logo? Então vai isso, vamos falar de fofoca. Que eu falei mal do treinador Palmeiras. Eu não falei mal, eu falei que quiseram... Falei, olha, estão falando de CT da seleção brasileira. O Abel é mais cotado. Eu falei, olha, não é bem por aí. Para você ser CT da seleção brasileira, tu tem que ter o currículo da seleção brasileira. E o currículo da seleção brasileira... Não é um currículo, tu tem que ser
bom há muitos anos, tu vem provando. Ele tá fazendo um trabalho aqui no Brasil há quanto tempo? 2 anos. Não precisa falar mais nada. Juiz, 2 anos. Antes de trabalhar no Palmeiras, trabalhava onde? PAOK, da Grécia. Que porra é essa PAOK da Grécia? Grego? Grego luta espada. Porra, que isso? E antes disso, era o quê? Ganhou o que lá? No PAOK da Grécia ele não ganhou, mas ele eliminou o Benfica. Uma grande merda eliminou o Benfica. Eliminou o Benfica. Esse cara, porra. Ué. Não, eu concordo que até chegar no Palmeiras ele veja não tinha bem, uma grande carreira. Eu vejo que ele é bom treinador, que ninguém chega aqui e ganha 2 Libertadores como o cara ganhou. Ele chegou aqui e ganhou. Como é o nome daquela senhora que dirige o Palmeiras? Como é o nome dela? Leila. Dona Leila? Dona Leila que é a fera. Ela que é o bicho. Ela é o bicho, meu irmão. Não fica falando muito, não diz porra nenhuma. Chega lá, ela vai dar uma hora certa. É você, vem pra cá. Você não quero pra lá. Você vem pra cá. Você pra lá. Ela é fogo, meu irmão. Ela é fogo. Gostei dela. Eu vejo as entrevistas dela, eu torço pra ela. E volto a falar. O Abel não é um mau treinador. Mas ainda não, pô, não dá ainda pra ser treinador da seleção brasileira, cara. Isso não é assim, cara. Não é assim. Ele vai... Pode ser daqui mais a 2 anos, 1 ano, outra coisa. Porra, não é assim. Quanto tempo ele é treinador? Ah, quanto tempo ele é treinador? Eu não sei. Ele tá no Brasil há 2 anos, ele treinou o PAOK. Ele deve ter uns 5 anos de treinador, porque ele tem 43 anos, é novo, né? É, ele, ele vai fazer 43, eu acho. Juiz, depois vou ter que dar um veredito pra mim. Não, mas hoje, que o que repercutiu é que você teria falado, até confirma ou não. Porque, né? Não porque porra criaram, pra criaram. Não falei foi isso. Foi isso que repercutiu. Não, é porque o nego inventa. É isso. Não é vem botar palavras na minha boca. O que eu falei foi o seguinte: eu acho que ele ainda não tem o patamar para ser o treinador da seleção brasileira. Ele é bom treinador? Ele é bom treinador. Como é que eu vou falar que o cara é mau treinador se ganhou 2 Libertadores e é o líder do brasileiro? Eu sou maluco, pô? Não, ele ganhou Copa do Brasil também. E Copa do Brasil? Seja com aquele time do Palmeiras, ele vai ganhar tudo, porque o time é bom. E a dona Leira é boa. Tu não vê confusão no Palmeiras. Quem é ruim, ele atira. Ela atira. Tu não vê confusão, não vê frescura, não vê jogador cheio de biquinho. Todo mundo tá ganhando bem aqui, tu tem que jogar. E tem que jogar e acabou, porra. Ela paga. Então todo mundo cair lá vai ser bom. Ultimamente, todos os treinadores que passaram lá, de 10, 8, fizeram bem. Porque o time... O Palmeiras é sério, é um time firme. É um time firme, é um time sério. Não chega, não vai pra fazer firula, vai fazer gracinha. Nosso jogo é esse aqui. Ele implantou um lema que nem o Jesus implantou no Flamengo. Que a coisa deu certo. Parabéns pra ele, porra. Não, e ele também é um cara importante nisso, né? De não ter biquinho. O treinador, claro, você sabe claro, bem que nessa situação não, é não tem frescura, né? Com ele, não tem frescura. Ele deve ser o cara do sério. Dos dirigentes que o senhor trabalhou, porra, com vários. Eurico foi assim, era tipo a Leira assim, mais ponta firme, é isso, é isso. O Eurico era o seguinte, com ele não precisava acertar a contada, apertou a mão dele. Quer ver outro que eu trabalhei e foi bem? Paulo Maracajá, firme, Bahia. Sério. Firme, meu irmão, não tinha como é. Paulo, esse é bom, esse é bom, esse é bom. E daquela história, daquele ponto que você falou aí. Aqui, Renato, eu aleluia. Vi. Aleluia. Depois eu falo as coisas que ele não contou. Eu quase chorei. Eu quase chorei naquele episódio. Mas depois a gente conta, volta. Conta, saiu, você é bom. Não, espera, segue nesse assunto aqui. Seguinte, o Palmeiras vai bem. Tu vê, ela chegou, foi, que renovou o contrato do cara e não pediu pra ninguém. Eu vou renovar porque eu gostei do trabalho. Foi lá, renovou, pô. E pagou caro, né, Bob? 16º maior salário. Não interessa, tem que pagar. O cara tá ganhando, porra. Que adianta pagar pro Buqueirano que não ganha nada? Pra tu dizer pro Palmeiras ficar jogando pedra nela? É o cara que todo mundo gosta, pô. Você acha que a Leila ela pode ser até mais importante do que o Abel pra esse time do Palmeiras, o que o time do Palmeiras é hoje? Amigo, mais importante do Palmeiras, sabe quem é? É a torcida. É a torcida, pô. Time bom tem que ter torcida boa. E a torcida do Palmeiras é boa, como a do Corinthians, como a do Flamengo, como a do Vasco. Tu vê o Vasco. Tá lá na segunda, mas bota 60 mil pessoas no Maracanã. E aí, vai falar o quê? Que nem o Flamengo perdeu, botou quase 70 mil pessoas. Corinthians, tu salve o Corinthians. Acordava a gente de manhã. Torcida firme, torcida boa. Inteira. Tem torcida que é firme, rapaz. E a torcida do Palmeiras é firme. Agora, eu tenho uma opinião, pô. Se eu não puder só falar minha opinião, eu vou falar o quê? Vou ficar em casa, debaixo da coberta, tenho medo de rato de barata? Pô, meu nome é Joel Santana, pô. Tomou a vencedor no Rio de Janeiro. Sou o cara que mais ganhei do Maracanã, você sabia disso? Claro que eu sabia. Ah, sabia porra o verdadeiro nenhuma. Rei sabia do Rio. Sabe quem falou isso aqui? O verdadeiro rei do Rio. Rei do Rio, não. Papai Joel ganha tiro. Papai... Olha que menina linda, vovó. Vovó, então vai dar um adeus pra ela lá, que coisa linda. É. Entendeu? Tem coisa na vida que a gente fala com clareza. Eu tenho mais de 20 anos de futebol. Mais de 50 anos, 20 como treinador e 30 como técnico. Viajei o mundo inteiro. Quem me deu isso? O futebol, meus jogadores. Nunca pensei em sair de Olaria na esquina. Hoje eu conheço o Japão,
África do Sul. Pô, isso cacete. Arábia, trabalhei nos Emirados Árabes, quando não tinha nada. Hoje, agora que tá bom para trabalhar lá. Agora que tá bom. Arábia Saudita, trabalhei. Alguém vai para Arábia Saudita de quatro clubes para não ser bom? Lá na Bahia, rei. Porra, na Bahia Vitória, porra, sou eu, Caetano, e Gil. Ivete e Gil, e Axé, meu garoto, que eu tô junto. É, os caras me respeitam, cara. Os caras sabem como eu sou. Quem faz propaganda de treinador não é imprensa, é jogador. Tenho várias gravações aí minhas que eu vou jogar no meu canal, que é jogador falando. Não é pra falar bem, não, porque os caras me conhecem. Esse cara aqui me conhece, trabalhou comigo, rapaz. Eu não sou bundão de falar um negócio aqui e ali falar contra o jogador. Não, jogador, eu e você, vamos lá pra cima que a gente conversa. O que, que tu quer? Fala pra mim, porra. Porra, papai, eu gosto disso. Tá bom, vou fazer o que você quer. Agora tu vai fazer o que o papai gosta. Papai gosta disso. Fechou. Apertou a mão, sai fora. Macho é assim. Agora não é ficar falando. Pô, o jogador tá bem, o cara elogia, o jogador tá mal, joga ele contra a torcida, joga ele contra o presidente, vai fazer queixa da... Não existe isso, cara. Futebol tem que ser sério, firme, tem que ser correto, firme. Ninguém passa 50, ninguém até 4, 5 vezes do Flamengo como eu fui. Ninguém até do Vasco 4, 5 vezes como eu fui. Ninguém até do Botafogo. Romário só elogiar. Romário, teu amigo Renato Gaúcho. Você sabe por que eu tô falando isso. Mas essa é a nossa. Ninguém vai saber, só fica entre nós dois. Ah, não! Quer saber da nossa que vida? Que é isso aí, Joel? Esquece. Também tem que eu vou vomitar, rapaz, só dedo duro, pô. Que isso, entendeu? Mano? Renato Gaúcho, eu trabalhei. Se deu bem com você. Renato Gaúcho, eu trabalhei. Marcelinho, eu trabalhei. O Capetinho, eu trabalhei. Aliás, eu vou te pegar, hein, Capetinho. Um dia a gente saiu do trem, foi lá na minha prancheta, não tinha nada escrito. Pô, vou dar na prancheta na testa dele. Eu vou pensar, que porra é essa, cara? Falou que a minha prancheta não tinha nada, eu comecei a escrever na prancheta, pô. E a prancheta agora vira moda. Cadê ela? Tá aqui, ó. Ah, é a pranchetinha. Essa daqui é o filho mais novo da prancheta, é o filho mais novo. A minha era grande, adotava tudo. Por que eu usava a prancheta? Simples. Chegava no meio tempo, eu tinha o que falar, pô. Não era lá, se Deus quiser, nós vamos vencer, se Deus quiser, não sei o quê. Vamos lá, vamos juntar a oração agora. É, porra, não é nada disso. Você sabe o que você vai fazer. E é por isso que nós se demos bem. Você falou do Abel. Grande treinador. Mas eu acho que ele não tem o patamar para ser treinador da seleção brasileira. Quem gostou, gostou. Quem não gostou, não gostou. Só isso. Mas eu gosto dele e gosto do Palmeiras. E gosto mais ainda aprendendo do Palmeiras. Porque ele é firme. E a torcida do Palmeiras é fogo, meu irmão. E negócio de treinador estrangeiro? Você é a não favor? Não sou contra. Desde que ele tenha... Bem, amigo, aprender nunca é fácil, cara. Aprender sempre é bom. Eu sou a favor de treinador estrangeiro aqui que venha trazer conceitos novos pra gente aprender. A vida é de aprendizado, cara. Pô, chegou um técnico lá no Flamengo, o cara em um ano ganhou tudo. E agora? Agora o Flamengo tá em crise. Não é porque isso não, porque tá mexendo demais. Futebol não se mexe muito. Arroz que mexe muito fica o quê? Olha aqui, ó. Olha o que eu vou perguntar. Arroz que mexe muito, fica com o quê? Sei. Porra, não, papado, porra. Papado. E bolo que mexe muito, fica com o quê? Maçudo. Bahia, a gente fala solado. Solado, porra. Fica solado, fica duro. Tudo mexe fica muito, duro. Rapaz. Angu que muito mexe, fica o quê? Menino criado, não sabe sair da minha vida. Toca botou o pé no chão. Sabe o que ele usava? Botinha do doutor Chão pra bater aquela curvinha no pé dele. Ele chegava assim pra nós assim de jogo e falava: ó, vamos ganhar hoje que Filipão tem que pagar de Filipão. Filipão, tô comprando leite agora lá da rua, ele precisa tomar aquele leite mais grossinho. Se eu não ganhar, eu tô fudido. Vamos ganhar hoje, tem que levar. Quando o time ganhava, Filipão já chorava. Foi eles que deram pra você. Todo mundo conhecia Filipão. Sério? Aí chegou um belo dia, eu tô no Flamengo. Eu vou viajar, eu acho que não sei, para a Arábia Saudita, para o Japão, para qualquer lugar. Chegou um jogador que eu não me lembro qual foi, rapaz. Nós estávamos ganhando um jogo, não sei aonde, lá em Manaus, de 4-2, estamos batendo de tudo quanto é jeito. Aí deu meio tempo, falei, não vou ver lá, faz um calor, filha da puta, não vou pro vestiário, não, vou ficar do lado de fora, traz água, eu tô aqui. Aí chegou o jogador, beleza, né, professor? Por quê, irmão? Você fala pra gente, a gente fica todo humilde falando com o senhor. Chega a dar lágrimas nos olhos, falando que o Filipão precisa comprar fralda pro Filipão, precisa comprar leite pro Filipão. A chupeta do Filipão tá furada
E agora tu vai embora, foi ganhar em dólar, vai deixar a gente aqui ferrado. Não vai embora, não. Vou falar, não, vou assim, não faz isso não, cara. Agora o Filipão vai ganhar em dólar, pô. Pô, o Filipão tava no outro dia, o Filipão tá forte pra caramba, nem tá fundente, vocês deram pra ele. O Filipão só foi assim, ó. Tá fortão, é. Agora, essa situação dos treinadores estrangeiros, a gente sempre debate isso. Você acha que é válido, mas às vezes também é exagerado. Aqui no Brasil tudo é exagerado. O que não é exagerado aqui? Peraí, tem vindo treinador bom, mas tem vindo cada um que é fogo, hein? Jorge Jesus. Bom treinador. Ninguém faz um ano igual aquele do Flamengo. Também os caras vieram também do seguinte, os caras do Flamengo. Tava todo mundo mal lá fora. Aí veio todo mundo cheio de fome. Agora tá todo mundo com dinheiro, tá difícil. Tá difícil. Bom treinador. Firme, sério. Aliás, tava até pra vir pra cá agora. Eu dei um troféu a ele, rapaz, de uma televisão, pô. Eu fui lá entregar, ainda falei merecidamente, porque foi merecido, pô. Eu tenho que reconhecer quando o cara é bom, quando o cara não é, pô. O cara é bom? É bom. Aprendemos muito? Aprendemos muito. Mas quando ele chegou, o nego deu uma segurada ali. Porque ele tava dando esporro de jogador na beira do campo. O nego falou, seu cega, calma. Aqui não é Portugal, não. Aqui é Brasil. O jogador fica estressado. Aí ele começou a diminuir. Conheceu sozinho, foi lá no Ninho. Rapaz, tu sabe onde Jorge Jesus morava? Não. Ah, no Rio? É. Sei, Golden Green. E lá só mora quem tem o quê? Dinheiro. Bala na agulha, pô. Tu acha que ele vai gostar do Brasil, meu irmão? Na ponta do Golden Green, olhava pro mar, papai, voltar pro Portugal não dá. A mulher dele volta, filha da mãe, senão eu vou te largar. Vai voltar agora. Pô, olhava pra mim, ai, papai, voltava. É isso. Aí chegou um. Ah, não quero morar no Golden Green, não. Quero morar na H, cada mosquitão desse tamanho de noite. Quando escurece, sai que eles pegam todo mundo. Ah, eu vou morar na H, pego o tatuinho de manhã de tarde. Os caras, 7 horas da manhã, ficavam fazendo treinamento, cercando o campo da treta. Porra, para com isso. Para com isso. Papai Joel, Abel Ferreira ou Jorge Jesus? Não me compara, porque eu sou extra classe. Fala Jorge Jesus, Abel Ferreira, quem mais? Vai falando outro. O Flamengo saiu agora. Paulo Souza, o Mohamed, não sei das quantas que Tite. Tá aí. Não, Tite é seleção brasileira. Ué, tô falando o Rogério Ceni. O Rogério faz... Vitor Pereira. Quem é esse cara, Vitor Pereira? Do Corinthians. Mais ou menos. Porra, é tanto português que a gente nem sabe. É português, é argentino, é paraguai, é uruguai. Papai Joel tá na frente, então? É outro patamar. Amigo, eu sou o maior vencedor de título do Maracanã. Tu quer que eu fale o quê, cara? Não sou eu, não. É o Maracanã que fala. Eu vou botar agora minha prancheta na calçada da forma lá, cara. Vocês querem o quê? A prancheta vai ficar marcada lá agora? Vai, a prancheta tá lá. Já tá no Flamengo, vai pra lá. Professor, dos quatro aí, né? A gente sabe disso, essa conquista toda. É querido pelos quatro grandes do Rio e... Não, o Brasil todo. Fora América, Olaria. Treinou América, foi pro Olaria. Boa Vista também depois, né? Boa Vista também. É, por último, né? Foi o Boa Vista. Assim, qual a maior identificação? Joel Santana... É querido por todos, há uma identificação, por exemplo, trabalhou no Bahia do Vitória, chegar na Bahia, identificação maior com Bahia. Apesar de que eu estou recebendo aqui, um monte de gente está acompanhando aqui da Bahia, falou, ó, Joel, muito querido, mas chamou a torcida do Bahia de sardinha. Aqui, não é verdade, dizer. Não é verdade. Aqui está chegando um monte de coisa. Aqui, não é verdade, vamos para outro não é verdade. Do Rio, primeiros quatro do Rio, assim. Identificação maior de uma final de Carioca, aquela do gol do Renato de barriga, que nós ganhamos. Qual o título, assim, de maior impacto no Rio e dos clubes mais que tem uma identificação maior? O amor pro pai de todos tem. Amigo, no Fluminense, em 95, ganhamos um título com um gol de barriga do Renato, onde o Fluminense não ganhava 10 anos. Eu fui contratado naquele dia. No Flamengo, nós fomos campeões invictos. O meu ataque era Euler, Sávio, Romário e Nélio. Botava o Nélio. Por quê? Porque o Gilberto que ia pra frente, o Nélio marcava pra ele. Eu tenho história. O Botafogo... Eu ganhei um título com a cavadinha do Louco Abreu. Entrei no Botafogo quando? Não estava na boa, não. Só na furada. O Botafogo tinha tomado de 6-1 pro Vasco. Desde Marechal Hermes. A torcida queria matar. O cara botou fogo na camisa. Depois o cara foi lá, vestiu o cara e disse que tu nunca mais vai tirar essa camisa. Depois ele foi me beijar. Qual é o outro que você falou? O Vasco nem se fala, Mercosul. Eu não posso analisar um que é melhor, cara. Eu não vou ser fiel. Tem clube que eu fui mandado embora
E hoje eu falo assim, pô, eu amo o clube pela sinceridade que o clube me entrou. Um foi o Corinthians, o outro foi o Internacional. O outro foi o Cruzeiro. O Cruzeiro me mandou embora, mas entrou um dirigente lá que parecia o Zorro. Porra, era o último colocado, eu ganhei 8 jogos seguidos, fui para dar primeiro, dar segundo, aí perdi um jogo lá e o cara veio me mandar embora. Por quê? Porque eu não concordava com as opiniões dele. Você sabe que em futebol você tem que ter a leveda pro dirigente ficar magoadinho. Você não acha, eu não acho porra nenhuma, meu irmão, sem fazer isso. Você não acha que esse jogador do seu... Eu não acho porra nenhuma, cara. Eu vou botar o que eu sei, porque na hora de perder, eu já fui despedido. Papel por debaixo da mesa, na hora do jantar, na hora do café, de noite, na hora de dormir, ir na casa do presidente, de tudo coisas. Eu trabalhei demais, cara. Trabalhei demais. Chegou então, muito próximo da seleção, né, pessoal? Tem um momento da sua carreira que chegou muito próximo, isso, né? Isso daí eu acho que eu merecia. Não, chegou muito lá. Próximo, né? Cheguei. Ficou muito próximo, né? Perto, né? Perto. Faz todo o cogitou seu nome para a seleção. Mas sabe o que acontece? É o seguinte, eu acho que eu tinha merecimento pro trabalho conquistado. Mas não deu, cara. Também não fico chorando, não. Nem ser treinador, rapaz. Até ser um auxiliar, porque você vestiu o uniforme da seleção brasileira, porra, é um orgulho jamais. Jamais você vai pagar da sua vida botar aquele uniforme. Você tem que amar a tua pata, porra. Nós estamos tão machucados aí fora. Técnico da seleção é técnico da seleção. E bola pra... Mas não deu. Não foi, caiu no chão. Limpo, vou morrer, acabou. Agora, vou só fazer pra pessoal em cima da pergunta. Consegue esse negócio aqui que tá muito chegando aqui. O senhor do Bahia, ele sabe, uma massa. Esse negócio da sardinha. Tá aqui, tá todo mundo me mandando aqui, ó. Cara, eu fiz um comentário num programa, foi do Galvão. Mas não foi isso, cara. Aí um cara de lá fez a maior onda pra crescer o dinheiro do vento. Quando é que foi isso? Tem mais de 10 anos. O cara falou que eu disse que eu não ia treinar o Vitória, né? O time Bahia. Bahia da sardinha, que precisa... de peixe grande. Não, rapaz, eu trabalhei... A primeira vez que eu fui trabalhar o Vitória, foi essa vez que você viu aí. Eu fui pra lá, o Vitória ganhava tudo, era vice-campeão brasileiro. Eu fui lá pro primeiro jogo meu, tomei de 4. A torcida batia de pau. Eu fiz um time, voltei, falei... Depois eu vou contar essa história do Paulo. Paulo Maracajá me ligou 6 horas, uma história vem a outra. Dei título ao clube. Esse título é festejado. Fui lá de novo, fez título. Fui 4 brasileiros, fiz tudo. Rapaz, futebol é que nem amor, rapaz. Tu não é pra falar não pro amor conquistado. Eu tenho o maior respeito. Já falei isso. Mas o cara quis se criar nas minhas coisas. Se criou porque deu imóvel pra ele. E me chamou pra trabalhar com ele. Eu falei, porra, não vou, que tu foi falso comigo, cara. Ó, um cara lá de uma rádio lá qualquer, será que porra é essa? O Vamp falou de vários títulos seus, e depois eu acho que é até legal você falar de cada um, aquele gol de barriga, tem o gol da cavadinha do louco. Agora, tem um título que a gente não sabe como foi o bastidor daquele título, e que eu acho muito foda, que é aquela Mercosul do Vasco. Aquele jogo, ele tava acabado. Isso daí, quem tava acabado? Ele estava acabado pro torcedor, pra... Não fala isso. Não, eu tô falando sério, vou computar isso pra ele agora, porque ele não entrou no meu canal, porque essa história tá contada. Mas ele não entrou. E agora tá com essa história aqui pra gente. Se você entrar no canal, tem a história todo dia, mas eu vou te dar uma colher de chá, que você é bom garoto. Você falou naquele jogo, porque o Vasco tava perdendo de 3-0 e foi 4-3, não foi isso? Primeiro não foi isso, cara. Primeiro eu entrei no Vasco numa segunda-feira. Eu não entrei por entrando, não. O Eurico não me contratava, ele me convocava. Eu estava em Copacabana, que é onde eu moro, você sabe onde que é. Preciso ir lá fazer uma visita lá, rapaziada. Mas leva o passaporte, senão a rapaziada vai te sambar, meu irmão. Cara, eu acho que eu tô de coisa boa. Eu entrei no Vasco. Tá dando eco? Não, tá na boca. Vem. Não. O negócio aqui do olho, que eu esbarrei de novo aqui, rapaz. Eu tô sempre achando que eu tô... A gente tem essa doença, negócio, esse vírus aí, a gente acha, eu lavo a mão toda hora, não posso ver o negócio assim aperto. Pô, qualquer lugar. O Oswaldo mandou embora. Eu tô em casa, me bateu o telefonema. Foi um cara que falou assim, e aí, peixe? Tu quer trabalhar não? O que foi, Zaro? Romário. Falei, por que tu tá falando? Porra, meu irmão. E tinha um jogado contra o Cruzeiro, fez 2-0, eu dormi. Quando eu acordei, foi 2-2. Falei, porra, isso aqui tá demais, cara. O Oswaldo tava bem, ganhando o jogo. Tava 2-0. Empatou 2-2.
Eurico tava com bronca do Filipão e no final do jogo foi dar um abraço no Filipão. Aí que o Eurico ficou puto, mas até Eurico sossegou a onda. Falei depois. E depois é o seguinte, isso foi um jogo sábado. E depois é o seguinte, o Evaldo ia dispensar o time até segunda-feira à tarde. Aí o Eurico não concordou. Aí deu uma merda. Essa foi a história que me contaram. Foi o Romário que te chamou? O Romário não me chamou, não. O Romário me perguntou. Quando ele falou comigo, mandou Isaías. Tu conhece Isaías de novo. Joel, o homem quer falar com você. Aí me deu o telefone. Eu digo, estou lhe convocando. Eu falei, chefe, pra quando? Eu falei assim, amanhã na hora do almoço da Degão Português. A Degão Português é a casa do Vasco. É o restaurante lá em São Cristóvão. Aí foi lá. Vai lá amanhã, tá hora. Eu fui. Peguei o carro, fui lá. Fui lá, coisa e tal. A Beda contando. Eu estou com um campeonato quase que perdido. Mercosul. Vou jogar contra o Palmeiras lá, que o Palmeiras tinha ganho aqui, não sei, empatado. Vou jogar contra o Palmeiras lá. Não esperou nem eu fazer problema. Eu te pago isso, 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 classificar mais isso, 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 mais isso. Então, que é isso? Filho do bigode, sabe nada, é um garoto. É um menino, é um menino. Filho do bigode, o cara passou a mão. Não, ele é fera, ele é fera. Mas é um menino, é um menino. Aí, filho do bigode, fechou, meu irmão. Aí eu falei assim, e o que que eu faço agora? Eu falei, vamos pro Vasco, porque tá todo mundo lá. Aí eu cheguei no Vasco. Caiu, meu irmão, jogador, um me abraçou, outro me beijou, outro não sei o quê, parará, pão. O cara era bem aceito, eu conheço o Vasco. Só tava pipa, porra, no Vasco. Aí... tinha um jogo, acho que tava jogando São Caetano contra o Grêmio, qualquer coisa. Se empatasse lá, o Vasco já tava classificado pra ir pra Libertadores. Porra, eu tô daqui, dali, aí deu a volta. Eu tô vendo lá na casa da Dida. A casa da Dida, aquele negócio que o Eurico fez, aí ele vem andando por ali. Falei, porra, já nem começou, já tem confusão, cara. Aí chegou e me chamou. Falei, porra, vai falar que o contrato é mais daquele. Falei, mas o Eurico não é capaz de fazer isso comigo. Ele chegou. Vem cá. Fala, doutor. Eu vou até a voz, né? O doutor fala, fala, general. Tu tem... general, general, cara. O general tem que chamar. O que que você tem? Eu falei, tem o quê, doutor? Porra, meu irmão. Tô querendo disputar a Libertadores. Tô chorando, suando pra cacete. Porra, agora o São Caetano, o do Grêmio, tava perdendo de 2-3, de 3-2, ou 2-1, sei lá, virou o jogo. Nós estamos dentro da Libertadores. Eu falei, porra, beleza. Ganhei mais uma grana. Eu falei, beleza, mas eu tô perdendo a grana. Você entra pra Libertadores e ganhava uma grana. Ganhei. Vamos treinar. Amanhã. Amanhã de manhã, porque eu tô treinando de manhã. Né? Sabe por quê? Pra jogador não ir pra noitada? O jogador vai noitar de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, se ele quiser. Do jogador vai. Agora eu vou perguntar, tu já viu o passarinho cantar à tarde? Não. Tem que treinar de manhã, pô. Passarinho não canta no final da tarde. O passarinho tocando de manhã. O Bentivê canta no final da tarde. 5 horas da tarde, Bentivê, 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 o caralho. O garro vem lá e pega ele. Canta de manhã cedo e se manda pra ver. Aí, rapaz, fiz um treinamento. Tô armando daqui, dali. Aí eu tirei... Olha a confusão, hein? Isso tá no meu canal. Mas tô dando em primeira mão pra ele. Porque ele é um menino, mas é um menino esperto. Senão ele não estava aqui. Esse aqui nem se fala, aqui é parceiro. Aí, rapaz, eu tirei o Paulo Miranda e botei o NASA. Puta que pariu, pra que eu fiz isso? Paulo Miranda jogou a camisa no chão e foi direto pro vestiário. Falei, puta que pariu, meu Deus do céu. Podia tirar o treino rolando, mas ele ia fazer a mesma coisa. Oficial, foi atrás dele. Foi atrás dele. Aí o vestiário tava tirando o chuteiro, eu falei, opa, para aí. Qual é a bronca, meu irmão? Porra, e ele tava jogando pra cacete. Porra, professor. Porra, tô me esforçando pra caramba. Porra, me bota aqui, me bota ali, eu tô jogando de tudo quanto é jeito. Primeira coisa que eu chegou, o senhor me tirou. Eu falei, eu? O senhor me tirou, pô? O senhor botou a camisa reserva? Paulo Miranda, deixa de ser bobo, menino. Tu é o meu coringa, meu garoto. Sabe o que é coringa? Coringa, tu abre o jogo, bota ele em qualquer lugar, meu irmão. E é você. Se eu errar com você... Pergunta isso a ele. Pergunta isso a ele, Paulinho. Adoro ele.
Você pode me cobrar. Falei, você me conhece? Não, só ouvi falar, mas eu já te conheço. Sabia da vida dele toda. O que ele fazia, onde ele mora, tudo. Bora botar a chuteira, vambora. Entrei com ele em campo com um balde nas costas. Ninguém entendeu porra nenhuma. O cara entrou chutando marimbondo. Porra, volta comigo agarrado. Me armei todo. Vim pra São Paulo. Palmeiras parecia o vampiro da noite aqui, ó, cheio de sangue na mão pra morder o pescoço. Vai acabar o primeiro tempo. 38, tomei um. 40, tomei dois. 44, tomei três. Eu falei, fudeu. Fudeu. Puta que pariu, não vai dar nem pra chegar, nem pra pegar o avião de novo. E a torcida abrindo, campeão, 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 campeão. Olhei pra cima e falei, só o senhor, amor. Só o senhor, meu Jesus, pra me ajudar. Aí o homem também falou, faz o que você está pensando e vai dar certo. Aí eu tirei o NASA e botei quem? Paulo Miranda. Viola. Armei um daqueles meus esquemas, que o Vasco era que nem cavalo de índio, só atacava, defendendo, para atacar ia com 10, para defender só vinha com 3, porra. É que nem o time do Flamengo hoje. Atacar tá uma beleza, bonito pra caramba, mas quando eu dou um contra-ataque nele, ninguém pega. Tô falando até demais, hein? Mas é verdade, me cobra. Aí tirei o Viola, uma articulação lá que nós fizemos. Mas antes disso, cheguei no vestiário, eu lembro que estava na porta do vestiário. No intervalo. Com a mão na cabeça. Pensando o quê? Pensando o quê que ele estava pensando? Vou despedir esse puto amanhã. Tomar de três, porra, da decisão. Mas não lembro que nada disso, não. O Romário estava sentado. Com a cabeça assim na coxa. Parecia um cemitério, meu irmão. Aí eu cheguei. Adivinha o que eu fui fazer? Adivinha? Fui fazer xixi, que eu tava apertado pra caralho. Fui banheiro, fui mijar. Porra, tava apertado. Mijei pra cacete. Fui lá e voltei. Quando eu já voltei, eu abri a camiseta do canal do Joel. Aí já vim, falando, nós vamos ganhar aqui por causa disso, disso, disso. Por causa... Ele sabe. Disso aqui, aqui, aí nós já entramos. Primeira bola, o Eulúcio foi um pênalti, o cara rasgou, o joelho não deu. Eu falei, puta que pariu, porra, nem esse cara vai dar um pênalti. Foi o primeiro pênalti. Aí ele veio aqui, ó, tinha um lástico desse tamanho, tava só na pelinha. Falei, tu quer sair? Porra, agora que ficou bom, tu quer me tirar? Não me tira não, me deixa lá. Ah. Aí o pá, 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 um, dois. Baianão, o que que fez? Expulso. Puta que pariu, Baianão, porra, essa hora de ser expulso, Baianão. Foi sem querer, só que deu um carro pesado pra cá. Falei, zagueiro comigo, não bota bundão no chão. Vou botar esse bundão no chão, cheio de acarajé, Baianão. Joga pra caralho, hein? Joga pra cacete. Porra, falei, meu Deus, acabou. Vou mexer no time. Puta, que eu vou tirar? Mas o jogo tá parelho, parelho, parelho. Se o cara mexe de lá, ele me arrebenta, mas ele pipocou, ele não mexeu. Aquela mesma coisa, recua, recua, vai pra... É que nem briga de rua, meu irmão. Quem dá a primeira porrada, dá e corre. Eu já dei... Não brigava, eu dava a primeira porrada, eu... pé na jaca. Paulo Miranda foi expulso. Quem eu botei de zagueiro? Júnior Baiano foi expulso. Quem eu botei de zagueiro? Ah, Paulo Miranda. Paulo Miranda. Tirei nada, meti Paulo Miranda. Falei, meu amor, meu querido. Falei que você era o Coringa. Mas essa frio, frio caralho, meu irmão. Vai lá e se consagre, consagre o pavão também. Me consagre, vamos se consagrar junto. Meu irmão, ele jogou pra caceta. Ele jogou pra cacete. Romário fez gol pra cacete, mas quem foi o melhor em campo? Juninho Paulista. Juninho jogou muito. Tem outra história, sabe o que aconteceu na véspera do jogo? Quando estava com Copacabana. Juninho falou, professor, preciso ir em casa. Falei, fazer o quê? Botar a mulher pra dormir? Não, minha mulher tá de barriga. Tá falando que a criança tá chutando. Deixa ele chutar, porra, dá uma bicicleta. Deixa ele lá ver que a minha sogra não tá aí, só eu que posso acalmar ela.
Isso era depois da janta, 7 horas da noite. Falei, que hora você quer voltar? Na hora do lanche, 10 horas. Falei, não vai ficar até 10 horas. Pode voltar meia-noite. E pede o lanche no teu quarto, uma vitamina que nem tu tá tomando. Pede uma vitamina e janta. Eu venho pro quarto. Se eu falo, não vai. Ia ficar puto da vida, não ia dormir, ia me chamar disso. Ele não é disso. Mas ia ficar puto, normal. Como é que eu não vou deixar o cara? Vai lá, meu irmão. Quero ver volta meia-noite. Volta meia-noite, acabou. Aí eu voltando ao jogo. O Juninho jogou pra cacete, meu irmão. E o Romário. A bola carambolava no pé dele. Tuf. Carambolava no pé dele. Tuf. Pênalti a ele. Tuf. Ainda mandava calar a boca. Tuf. Faz, meu menino. Faz o gol pro papai e vamos se consagrar. E se consagramos. No final, a torcida cantava o quê? Qual é a música do Vasco? Vasco é o time da virada. O Vasco é o time do amor. Meu irmão. Chegamos aqui no Rio, o que que fizeram com a gente? Botaram a gente num carro de bombeiro. Quando eu saí do carro de bombeiro, fui direto do hospital com dor nas costas. As árvores lá do Rio de Janeiro, tudo baixinho, tu tinha que ficar riando e voltando, riando e voltando. E o Eurico queria passar onde? Na porta do Flamengo, olha que merda. Eurico, vamos por aqui. Não, vamos para Copacabana. Era direto, era ir direto pela Rio Branco, subia, estava no Vasco. Não. E que vi Copacabana, Leblon, não sei o que, passar na porta, eu ia embora para casa. E o Paulo Miranda jogou de zagueiro central. Ele ganhou esse jogo para mim e ganhou um jogo comigo. Lá na Colômbia, que tinha um escurinho que jogava para cacete, com o cabelo todo solto. Eu falei, você vai marcar aquele cara lá. Ele falou, aquela nega maluca aqui lá. Se você marcar ele, eu ganho o jogo. Ele marcou, meti 3-0. Meu amigo Pacacete, quando foi vendido, eu tenho história, eu recebo, mas eu dou. Ele queria ir para a França. Quem veio falar comigo? Eurico, seu calçado. Nós não queremos vender ele. Paulo Miranda, professor, eu preciso ir. Me ajuda, professor. Deu os beijos de macho nele, falou, eu vou te ajudar, meu irmão. Eurico, vende o rapaz. Vende, Eurico. Tem que vender, Eurico. Ele me ajudou pra cacete. Eu fiz uma promessa a ele, com a primeira proposta, eu tirava ele, deixava ele. Porra, tu não vai querer que eu vou me trair com o jogador. Vai me trair com todo mundo. Amanhã ele vai. Eu falei com ele naquele dia que ele saiu de campo e você sabia disso. Eurico também é forte, ele falou, tá legal, deixa ele ir. Ele falou, agora eu encontro com ele, é boa festa. Por que que os marrentos te adoram? Tipo Romário, Renato Gaúcho. Vampeta. Ah, mas o Vampeta não era polêmico. O Vampeta era boa praça. Você que pensa. Opa, Ianinho cruado, comia acarajé com pimenta pra caralho. Era marrento o Vampeta. Era marrento, ele ficava puto comigo quando eu falava assim pra ele. Professor, aquele elástico que o Rivelino deu em você no Maracanã como jogador foi a maior memória que... Mas ele não lembra não, rapaz. Foi no René, cara. Foi no Alcino René. O senhor com aquela cabeleira aí, Rivelino, foi você que tomou aquele elástico. Não, não. O maior elástico do mundo que tomou foi ele. Foi ele, Vampeta. Não. Aí ele ficava puto comigo, ele falou, Peter, vou me tirar do time se continuar com o cara não vai me dar elástico. Se ele vier me dar o elástico, eu dou no chute nele. Vou chutar mais. Eu pagar a barra do dia lá no domingo. Pode procurar que nessa parte o Rivelino dando elástico. Não vai ver. Procura aí nos seus anais aí que não existe. Aí o canal do professor, ele tem que botar esse elástico. Não. Pô, quer marronizar o canal. Não é verdade. Não é verdade. Eu nunca tomei elástico na minha vida e nem vou. Um jogador só que quis me dar uma lambreta. Quem foi esse? Dionísio. Dionísio era um centroavante do Flamengo, fazia gol pra cacete. Quando ele ameaçou me dar lambreta, eu dei um chute nos colhões. Eu falei, tu nunca mais faz sair, teu filho da puta. Tuf, meti no chute. Pô, vai me dar uma lambreta pra pegar e meter por trás. Aquele que o Ronaldinho fez. Olha o que ele fez. Pô, vai em cima do papai? Desmoralizado? O que eu vou contar lá fora? Eu com andar de xerife, o cacete. Pô, tomou uma lambreta. Pô, sou homem de tomar lambreta, rapaz. Mas por que você se dava bem com os marrentos? Você sabia lidar com os caras? Porque o marrento falava assim. Rapaz, o Romário. Renato Gaúcho. O Romário é o seguinte. O Romário chegava lá no Vasco. Mandou me chamar nesse dia. Eu falei, você que me telefonou. Eu vou treinar amanhã, 9 horas. Porra, da manhã cedo. Você me ligou, cara. Eu mando te acordar, eu mando te buscar de carro, eu mando fazer qualquer coisa. Você vai ter que estar aqui 9 horas. 9 horas, porra.
Não é 9h30, nem 10 horas, 9 horas. Roberto Dinamite, meu amigo, desde eu tenho um bom lugar, que ele tá doente pra caralho, meu irmão mesmo. Jogamos junto, embate, estudo, vai dar tudo certo, irmão. Fé em Deus mesmo, Roberto. É, fé em Deus. Fé em Deus, que Deus é maior do que tudo. Roberto Dinamite, era outro que não gostava de chegar na hora. Eu falei, eu vou mandar te buscar, mas eu preciso de você, porra. Eu preciso de você, jogou comigo, rapaz. Foi presidente do Vale, jogou comigo. Embaixo, em cima, jogamos junto quando ele estreou. Só que ele estreou no estreio. Ele tirou, fez dois gols no estreio, me fudi todo. Renato Gaúcho chegou lá no Fluminense. Chegou lá no Fluminense, estava em Friburgo. Eu não ia falar com o jogador, falei, quero falar contigo, vai lá no meu. Eu ia de quanto o jogador. Chegou Renato Gaúcho, cheio de moral, né? Bonitão, cabeleira, Milton Cruz. Tum, bati na porta do quarto dele. Ele, quem é? Ele abre essa porra dessa porta logo, meu irmão. Ele abriu. Um pijama horroroso, meu irmão. Listadinho, feio pra cacete, meu irmão. Eu falei, porra, quem te dá esta merda desse pijama de merda que tu tá? Pijama feio, mal costurado. Porra, desabotoado. Eu falei, irmão, você é cobiçado. Foi pelos treinadores, não, pelas mulheres. Você falou não isso. Me interessa a tua vida. A tua vida é a tua vida. Mas meu treino é tal hora. Não me interessa que tu vá ao porcão, também eu ia lá. Tu vá ao porcão, eu também vou. Meu dia amigo, parceiro. Não me interessa onde você vai, meu irmão. Mas aqui tu vai fazer o que eu tô precisando. Foi firme comigo, foi, professor. Eu tava mal no Atlético, me botaram pra fora lá. Eu vim pra cá pra ver eu reativar o meu nome. Pode deixar que eu vou colaborar. Tu falou, tá falado. Firme. Fechou. Meu parceiro até hoje. Tu não gosta quando eu chamo ele de baby. Brincadeira, Renato. De quê? De baby. Meu garoto, ele não gosta. Tá brincando de sacanagem, porra. Brincadeira, porra. Parceiraço. Me deu um título. Me deram um tiro. Eu tenho a maior gratidão por esses jogadores todos que passaram. Bismarck, Romário, Dinamite. Os caras, rapaz. Eu cheguei onde eu cheguei, graças a Deus, que os jogadores me deram. Eu fiz uma onda de amigos, cara. Claro que um ou outro vai falar, uma filha da puta, também barrou. Mas, porra, eu não vou agradar todo mundo. Não sou Deus, pô. Sou João Santana. Papai Joel, Rei do Rio, Papatito. Sou amigo, cara. Quer ser meu amigo? Fala a verdade pra mim. Você vai jogar, professor, assim, estádio? De vez em quando eu vou. Vai. Mas o delírio é muito grande, cara. O delírio quando eu chego. Quando eu chego, papai, mas eu vou. Vou lá um jogo ou outro. Quando o jogo é bom, o jogo Muquerano eu não vou, não, cara. Quem é o Rei do Rio? Túlio, Renato ou Romário? Rei só existe um. Você sabe o que é? O rei tudo é príncipe. Príncipe Romário, Príncipe Renato, Príncipe... Não, todo mundo. Depois o cara concorre. Foram campeão pelos quatro, algum deles? Não. Como é que quer ser rei? Rei da onde, cara? São meus discípulos. Eu agradeço de vocês terem jogado comigo. Muito obrigado. Todo príncipe. Professor, conta aquela história que o senhor falou agora aqui do Maracajá. Trabalhou com o Paulo Carneiro e o Paulo Maracajá. Conta a história do... Quando você chegou a primeira vez lá no Bahia... Chego no Bahia de tarde. Paulo Maracajá. Ele quer matar nós dois quando conta essa história. Não, Paulo Maracajá. Ligou pra Léo Rabelo. Léo Rabelo falou assim: Joel quer ir pra Bahia. Eu falei: puta, o que eu vou fazer? No Bahia, rapaz. Bahia é bom. Eu falei: porra, é bom. E é bom. Eu falei: eu gosto de aventura. Quer saber? Eu vou pra Bahia. Cheguei lá, fui direto pro treino. Domingo era Bavi. Domingo Bavi. Vai ver o treino. Não, não, não minto. Fui ver o jogo. Vitória meteu 5. Bahia gol de 1-0. Gol de Pedro de Micinho. Só Deus sabe como. 1-0. Micinho zagueiro. Falei, meu Deus do céu. Outro. Que me estraçalha. O meu fica comendo osso. Esbarrei de novo, né, cara? Tá ruim, não? Pode ir. Aí. Pô, já aí, do outro dia, apresentação, coisa e tal. Sexta-feira, coletivo. Falei, vou ver aqui de cima, que é melhor do que ver no campo. Lá embaixo, no barradão, lá em cima. Vou ver o jogo, vou ver daqui. Fazendão.
Porra, tô lá no Fazendão, rapaz. Porra, o time correndo pra cacete. Naldinho, não sei quem. Porra, o time assanhado, rapaz. E eu tô vendo aquele moreninho. Uma gazela. Uma gazela. Rapaz, o cara tinha uma alegria nas pernas. Quem dava era? Pique pra lá. Reinaldo Aleluia. Reinaldo Aleluia. Pá, pá, pá. O cara parecia uma flecha. Falei, joga pra cacete. Joga muito. Falou pro Maracajá. Falei, Joel, calma. O time de lá já ganhou dois turnos, falta mais dois. Se pegar a gente desprevenido, vai ser mais de três, Joel. Mais de três, você não conhece, eu conheço. Não, mas o neguinho é. Aí, falei, pô, vou fazer uma surpresa, Paulo, que você vai ver, Joel, não inventa as coisas, Joel. Porra, fomos pro jogo, meu irmão. Porra, meu lateral... Não, mas ele falou assim, ele falou pro senhor, ele é azarado. Não, mas aí ele falou aí depois... o senhor falou assim, ó, dirigente não sabe porra nenhuma, eu vou contar com o ele é azarado, Joel. Todo mundo que chega aqui, não sei o que ele tem, faz uma alegria com ele, mas ele entra. Ele não pega nem na porra da bola, eu já tô cansado. Olha, você vai me ligar aí, viu que era mentira. Aí eu falei, mas ele não vai nos trair. Fomos pro jogo, né? Meu lateral foi expulso. Janilson. Jogava bem o cara, mas deu uma porrada lá, foi expulso. Falei, não tem problema. Vou meter tô guardado, tô guardado o Reinaldo Aleluia pro segundo tempo. Eu vou ver o que eu tenho. E eu tinha um meio que metia a bola na diagonal. Falei, Reinaldo, ganhando o vestiário. Não sei o nome do meio, era um meio. Quando ele pegar na bola, tu parte na diagonal, que dali ele vai meter em você, você vai dominar e vai fazer todas que você tem vontade. Aí o Ronaldo falou, deixa comigo, professor. 1-0, 1-0, 1-0, segundo tempo, 1-0, 1-0, 1-0, quando deu 20, falei, aquece, ele já tô aquecido, professor. Eu levo pra ele a perna dele assim, ele sacou. Eu falei, meu Deus do céu, ele vai estraçalhar o jogo. Vai estraçalhar. Reinaldo chega, tem que chamar o jogador, que depois não falou nada, já entrou, mas já sabia. Cheguei lá, é aquilo que eu te falei. Deixa comigo. Quando eu chamei ele para aquecer, Vitória 2-0. Pensou no presidente do Bahia da hora. Eu olhei logo para cima, pô, o Paulo Maracajá vai me matar. Ele chegou na beira do campo, 3-0. Falei, ai meu Deus do céu, ele é azarado mesmo. Primeira bola que ele pegou, roubaram dele, 4-0. Eu falei, acaba com o jogo, que eu vou tomar um sexto hoje. Rapaz. Aí, rapaz, no outro dia... Eu dormi no hotel, deixei a janela aberta, choveu na Bahia, chove pra caramba, umas horas lá, uma nuvem, encheu o quarto d'água, todo molhado. 6 horas da manhã, quem me liga? Paulo Maracajá. O presidente. O presidente. Falou, Joel, vem aqui na sede agora. Eu falei, mas Paulo, são 6:30 da manhã. Vem agora, meu filho. Vesti a roupa e fui por fora. Falei, pô, vai me mandar embora? Deu de pau no ônibus, deu de pau. Eu te avisei, Joel Natalino. Joel Natalino. Joel Natalino, eu te avisei. 25 de dezembro, aniversário do homem. Eu conheço todos os jogadores. Eu vi na base, eu vi, aleluia, quando nasceu, Joel. Quando nasceu. Foi sempre assim. Uma alegria em treino, mas no jogo não acontece nada. Não é assim, ele joga bem, presidente. Joga bem, mas não chegou a hora dele ainda, Joel. Você tem que fazer alguma coisa. Falei, Paulo. Levantei e falei, Paulo, é o seguinte, de hoje em diante eu não perco mais pro Vitória. Joel, não venha fazer promessa, Joel. Vai fazer promessa no São João do Bonfim, aqui não é lugar de promessa, Joel Santana, Joel Natalino. Vou fazer. Aí eu tive um monte de jogadores. Trouxe uma galera do Rio de Janeiro, hein? Viu todo mundo. Ele levou uns 8 jogadores do Rio. Levei todo mundo. E comecei, Raldinei, né? Raldinei aqui de São Paulo, você tá falando? Comecei, hoje? Raldinei fez o gol do título. Misael do volante. Gilson. Gilson. Serginho, lateral esquerdo. Serginho foi jogador. Serginho, lateral mano. Esquerdo. E aí nunca mais perdeu. Serginho, lateral esquerdo. Mais. Serginho do Mila, todo mundo. Não perdi mais. Levou uma barca. Não perdi eu mais. Eu fui vendido, eles ganharam o jogo no último minuto, aos 48, quando o Raldinei. Rapaz, mas coisa de Deus, cara. Tem coisa que é comigo. O Senhor do Bom Fim, papai do céu. Chegou aos 44. O Vitória jogou pelo empate. O Vitória quis ganhar tempo, caiu o time todo, ganha tempo. Veio Lourinho atrás de mim, Lourinho. Lourinho é o pai de santo do Bahia. Lourinho, vai dar certo, vai dar certo. Veio o Melo chorando. Falei, Melo, sai de trás de mim.
Sai de trás do meu anjo de guarda, Melo. Eu tenho gente que fica atrás de mim. Lourinho é o pai santo lá do Bahia. Lourinho falou, calma, calma. Calma, que eles estão todos benzidos. E estavam mesmo, todos benzidos. Na véspera do jogo, fez um trabalho lá. A coisa vai dar certo, vai dar certo. E eu, pô, legal, vai dar certo. Meu amigo, foi Deus. Batemos o corner. A defesa do Vitória tirou a bola caiu lá no meio de campo. E eu tenho aquele negócio que o Vampiro caiu, joga pra lá. Devolve. Caiu no pé do Messi, Messi, tumba, jogou pra área. Vinha voltando cabeça de área, meu. Vinha voltando no meu campo, a bola vem em cima dele. Eu falei, joga pra lá essa porra. Chifrou pra lá, cara. Deu, a bola bateu assim, tuf, parou pro Raldinei. Como ele veio, ele incestou. Pimba! A bola bateu naquela costura. Quando eu acordei, onde eu estava? Sendo carregado na porta da igreja do Senhor do Bonfim. Me leva que eu vou nessa. Esse título está festejado até hoje, cara. Ó, você falou aí de vários que você teve. Que você teve estrela. Teve esse baiano. Já vem contar a derrota. Esse miserável já vem contar. Eu sei que ele vai contar, cara. Duvido tudo aí. Só pra pegar a pilha desse papo aí do gol, do Reinaldo Aleluia. Final de carreira. A gente vai trabalhar junto no Brasiliense. O senador contrata ele, Luiz Estevão. Ele chega lá, tá aqui. Chuchu, Iranildo, Oséias, eu, Marcelinho Carioca, porra, que time Alex é esse? Oliveira, uma galera, né? Que time é esse, cara? Ele chega pra mim e fala, Vampetinha! Quando ele olhou o grupo, falou, aquele ali é o Reinaldo Aleluia? Eu falei, é. Ele falou, tamo fudido. Eu falei, por quê, professor? Aí ele me contou essa história, né? Que contou aqui agora. Ele falou, pô, mas vou meter ele no jogo. Rapaz, Reinaldo Aleluia foi, driblou um, deu um chute, bateu na trave, voltou, tomamos gol. Ele com a prancheta, ele falou, viu o que eu te falei? Ele é azarado. O Reinaldo vai querer matar no ator. Coitado do cara. Ele era bom jogador, cara. Era bom jogador. Mas era azarado. Não dava sorte, vamos falar azarado, mas não dava sorte. Não, ele jogou muito no Ceará, gente boa. Jogou. Reinaldo, é resenha. Resenha que leva é resenha. Reinaldo, tá brincadeira, sabe que eu gosto de você, ô. Mas você é azarado. Ô, Bob, tem uma história dele que é sensacional, que é aquele gol do Pet em 2001. Fala aí, você já tava como? Já tava pensando no bicho. O Joel era treinador do Vasco. Como é que foi aquela história? Que você contando aquela história é sensacional. Eu fiz uma reportagem com você lá na Globo falando desse gol. Não, foi o seguinte, cara. O time do Vasco, aquilo ali foi uma das coisas mais incríveis que aconteceram na minha vida. Porque o Pet tinha brigado na véspera do jogo contra o Capetinho, os dois saíram da discussão. E o Pet foi embora pra casa e não ia nem jogar. Foram buscar em casa, que foi maldito, pegou ele em casa. O Wilson, eu coloquei ele nessa reportagem, era um amigo dele que foi convencer ele a jogar. O Pet tinha saído da concentração, ele não ia pro jogo. Amigo, eu dominando, a gente tinha que perder por dois gols, cara. O Capetinha fez um gol de cabeça, que ele era pra botar a cabeça com aquele cabelinho dele, muquiraninha, aquele cabeceia a bola. O jogo tá começando, meu lateral esquerdo, eu não me lembro o que era hoje, pegou uma bola, driblou um do zagueiro, entrou na linha da grande área. Julinho saiu, vai fazer o gol. Gol do título. Chutou o chão. Aí eu falei, também o juiz foi foda, né? Julinho pegou a bola, chutou pra frente. Passou a primeira bola, caiu outra, caiu no pé, não sei de quem era no Flamengo, chutou pra fora. Eu falei, graças a Deus. Aí ele volta, não é aqui não, é ali. Eu falei, tomei o gol. Do lado da torcida do Flamengo, do lado esquerdo, eu falei, vou tomar o gol. Quando ele deu a falta. Se é do meu lado, eu paro o jogo de novo. Era muito longe, cara. Era muito longe. E o Pet tinha pedido pra sair. Eu falei, tira esse cara logo. Que quando eu cheguei na Bahia, ele fez um gol de falta. No Vitória. No meu time. Você queria um Pet fora do jogo. Tira esse cara da minha frente. Mas ele chuta bem, que ele fez um programa agora mesmo, do mesmo lugar, bateu e fez o gol de novo. Foi comigo.
Foi contigo. Foi uma reportagem que eu te entrevistei, e inclusive. É com a direita e com a esquerda. Uh-huh. Aprendendo na Europa é Rambo, pô. Rapaz, e quando ele colocou a bola, ele colocou com tanto carinho. Que eu falei, só uma formiga ali pra tirar a bola do lugar, pra estraçar. Ele vai acertar. Porra, não deu outro. Jura que você tava imaginando que ia ser gol, mesmo sendo longe daquele jeito? Já cara, conhecia, tem né? coisas em futebol que você sente... Ali não era hora de ter aquele gol e o juiz botou lá pra trás. O juiz tava com bronca do Eurico. Porra, ele tava criando caso no jogo toda vez até que ele arrumou a porra da falta, cara. Não foi falta, não. Foi o lance do Fabiano Heller. Fabiano Heller. Fabiano Heller. É que todo mundo fala até hoje dessa final do lance, não só do gol que foi bonito, mas o lance que originou a falta. Não era. Muita gente foi o lance do Fabiano Heller, se eu não me engano, no Edilson. O cara fez uma falta lá na intermediária, mas o cara deixou a bola correr, cara. Não sei quem deu problema, que chutou pra fora. Falei, acabou, graças a Deus, vambora. Foi pega Cássio, a bola. Foi Cássio lá trancedo? Não sei. Ele cara. Já tava contando com o bicho, que ele fala na história, né? Já tava pensando no bicho. Porra, tá tudo pronto, a festa já tá pronta, meu irmão. Tu não pode mais perder um jogo daquele. Não tem como você perder. Pô, botou Roma, botou não sei quem, botou um monte de pequenininho. Falei, pô, não é possível. Só uma bola maldita dessa que tu vai tomar um gol. Mas o problema é que ele ajeitou com carinho. Falei, cara, vai fazer a porra do gol, cara. Mas eu tava do outro lado. Mas minha barreira ficou muito inocente. A barreira não andou. O meu goleiro... É do Elton, né, professor? O do Elton. Era. Entendeu? O Elton era um baita do gol. Tanto que jogou em Portugal, né, de hoje. E ele tinha muita confiança dele. Mas o cara bateu na última trilha, cara. Não tinha jeito. O que você sentiu quando aquela bola entrou? Um calafrio, filho da puta, foi mandado embora. O lado daquele jogo. Pô, tu quer me conhecer trabalho do quê? Dinheiro na mão e fugiu tudo, ó, pra final do ano, pô, meu aniversário, pô, tudo. Já tava apresentando o Papai Noel batendo o sininho lá na minha porta. Olha aqui que eu tô dando pra você, pô, Papai Noel, porra nenhuma, não vai nada. Nem Papai, nem Mãe Noel, ninguém. Fora, meu irmão, tá fora. Você já encontrou com o Pet depois daquele gol? Encontro todo dia com ele, o Pet é meu parceiraço. O que, que você falou pra ele? A primeira vez que você encontrou. Não vou falar nada que eu não gosto de lembrar. Coisa ruim eu não lembro. Não, dói, dói. Não. Machuca, né, Bruce? Foi meu jogador no Vasco. E ele não deixou o Vasco cair de uma jogada que nós treinamos num brasileiro que o Vasco ia cair, vai cair, vai cair, vai cair. Nós treinamos uma jogada de direita pra esquerda que ele tinha que botar a bola no meu zagueiro. Ele botou a bola na cabeça do cara, o cara fez o gol, nós não caímos. Joga pra cacete, né? Agora, isso é coisa da bola, né? Você vê, você teve esse lance que você também não esquece. Mas teve o gol de barriga, que também foi no final. E aí foi a seu favor. Não tenho o que reclamar da vida. Não tenho o do Vasco virando contra o Palmeiras, aquele jogo absurdo. Não tenho o que reclamar. Nem tudo vai dar certo. Então, uma hora que a coisa não vai dar certo. Perde também, né? A gente tá ali pra rir, pra chorar, cara. Mas esse tava ganho. Amigo, vou falar o seguinte. Se eu tivesse que ganhar os títulos que eu disputei no Rio, hoje eu não tirei só 8, eu tirei a 9, 10, porque eu perdi dois. Esse foi um e perdi um outro título também. Porra, mas uma coisa absurda. Eu perdi o título. Absurda. Qual? Um título lá que a gente... O Eurico não quis jogar. O Flamengo tinha jogado na sexta-feira contra o América do México, mas mudaram a tabela. Fizeram alguma coisa na tabela. E o Eurico, por causa de que no ano anterior, porque mudou a tabela, o Flamengo ganhou, eu não quis mudar. Eu falei, vamos jogar. O Romário pediu, eu pedi, todo mundo pediu. O Eurico temou, não vamos jogar. Não jogou. Nós perdemos. Não me lembro o ano. Não me lembro o ano. Ele é o presidente, ele manda, pô, vou fazer o quê? Não quer jogar, não joga, pô. Se é guerra, é guerra. E perdi o título. Eu viajei, tem 8, imagina se eu não viajo. Hoje tinha meu como já está, no Guinness. Ia estar no Guinness dobrado, double Guinness. Tem 16, o que mais conquistou do time grande? Mais conquistou. Olha aí, Paulinho, tudo que bem? É isso? Pode chegar, tudo certo. Paulo, você estava aqui com nós outro dia. Aí, rapaz. Você falou em América do México. Não, não vem com essa porra. Mas aquele eu me nego, foi foda. Eu me nego a falar. Vampeta, não quero mais te ouvir, não. Muito obrigado. Saúde, saúde. Você se nega a falar do América do México. Aquele jogo foi bizarro, Joel. Vou da próxima vez, que eu quero ver o que ele vai mandar servir depois. Não vem com o negocinho de sardinha portuguesa, que eu não gosto dessa porra. Quero aquele filé de dourado com molho de alcaparro, com camarão, com aquela porra saindo, com purê de batata, e o peixe pulando, o sapateando em cima dele. Aquilo ali, rapaz, tem umas coisas que o futebol não explica. Era festa pra sua despedida, né? Você tava indo pra... Não era festa pra minha despedida.
Porque a torcida não queria que eu fosse embora, mas eu tinha que ir, cara. Foi pra África do Sul? É. Foi pra África do Sul. Pô, aí é um dinheiro que eu nunca vi na minha vida, cara. Como é que eu não vou? Tinha que ir, porra. Tinha que ir, foi uma loteria que eu descobri da minha vida. Também se eu soubesse que... Talvez tenha sido o seu maior contrato, né, professor, na carreira? Foi... Talvez, não foi meu maior contrato. Ah. Eu guardei todo o dinheiro, porque eu não parava onde eu morava. Eu morava no Mandela Square. Conheci o Mandela também, né? Você conheceu o Mandela? Conheci. Tem fotografia. O dia que tu for lá em casa, eu vou te mostrar a fotografia. Vai no meu canal, vou mostrar no meu canal. Canal do Joel, isso tudo, tá tudo no canal. Canal do Joel, é que eu tô dando uma canja a ele, que ele é mentira, ele é folgado, mas é bom garoto. É um menino, mas é bom garoto. Aquilo ali, rapaz... Até engasgou. Eu fui pra lá. No dia seguinte... No dia seguinte. No dia seguinte, professor. No dia do jogo. Cheguei lá, falando inglês puro. Só Joel Santana que falava aquele inglês... Rapaz, o que me oferece de curso de inglês até hoje não aprendi safadeza, ó, que foda, não sei o quê. Propaganda, quero... igual a moeda, assim que troca. Ganhou. Para, tu não aguenta lembrar moeda? Esse cara é tesoureiro, trabalhando no banco da moeda. Só fala em dinheiro, quer falar nos meus dólares, quer falar nos meus. Eu tô desde o começo, ele não fez. Ele não fez head shoulder, rapaz, o que eu fiz é head shoulder. Cabeça é head, ombro é shoulder. Best support é head shoulder. E a Joazete cantando head shoulder. Porra, gravei com todo mundo, rapaz. Gravei com a Sabrina, o Rodrigo Faro, com o Marcos Goleiro e o rei do futebol. Wait, Pelé, Red Shoulder. Você fugiu do assunto do América do México? Esqueci. Não, saiu do jogo e no dia seguinte viajou, né? Que foi a sua despedida ali, né? Foi. Viajou no dia rapaz, seguinte. Como é que foi aquele jogo? Aquilo ali, o fato emocional complicou tudo, cara. Os jogadores... Porra, na preleção, porra, nas coisas mais tristes do mundo. A minha entrada, eu não queria dirigir o time. Eu falei, o Kleber, bota outro treinador, vou ajudar ele, porque é melhor. Eu não tinha condição emocional. Quando eu entro no Maracanã, vejo 80 mil pessoas. Tu já viu algum treinador ter bandeira? Eu tive uma bandeira tribulada lá na galera do Flamengo, aquela bandeira com meu rosto. Aí eu quis me arrepender que voltar atrás, mas eu já tinha assinado. Você quis voltar atrás? Depois, durante pô, aquele jogo? Tô cantando, rapaz. Tô sendo cantando. Criança me levando, fica. Não tem com criança, rapaz. Tu já foi ali na boca do Maracanã uma torcida cantando pra você? Não, pra mim não, mas eu já vi muito cantar, né? Porra. Torcida rodava com a camisa? O papai chegou. Papai chegou, acabou. Quando ele rodava a camisa, eu mexia, o time ganhava. Pronto, saía dali, já consagrado. Torcida fica. Eu falei, porra, meu, não dá. Tomamos 3 gols ridículos. Amanhã, né? Um gol o cara meteu de fora da área, outro gol o cara meteu de falta lá da intermediária, a bola rei valor na barreira, e outro gol, nem me lembro. É uma das maiores tristezas que eu tenho na minha vida. Também não posso ser só de glórias, né? Rapaz, nós ganhamos lá de 4, era pagar de 8. Mandaram todo mundo embora, só ficou... Nem o presidente ficou, mandaram o Caban e os caras querendo matar todo mundo. Lá foi o México, aí. O México é fogo, hein? Vê com aquele negócio que eles comem lá, que eu não sei o que é, pô... Apimentado pra cacete. Porra. Aí, você pegou o voo, foi lá pra Joanesburgo, África do Sul. Primeira classe, né? Sentei de terno. Pô, todo mundo aplaudiu na hora que eu cheguei. Mas o cara me cobrou... O cara que me levou... O manager lá falou, como é que você conseguiu perder esse tiro? Eu falei, nem fala nisso. Me cobrou. Eu fui lá assumir uma coisa do Parreira, que ele tinha problema, estava com problema familiar. Mas lá em Joanesburgo mesmo, na capital? Mas... No Mandela Square. Era uma praça que era aberta no meio. É igual a meia praça, tipo espanhola. Em volta da praça tinha loja, tinha tudo ali. Tinha vendia carro, tinha cinema. Relógio, tudo era ali. Eu morava na cobertura, meu irmão. Tinha uma imagem do Mandela enorme, do tamanho da praça, enorme. E eu, sozinho, um apartamento enorme, eu só fazia quarto, sala e corredor. A comissão técnica toda de lá?
Não, não. Foi o Chico, que era o preparador físico, que já morava lá. O Jairo, que já morava lá também. Todos eles moravam também no Mandela Square. Cada um num... Mas tudo vinha sozinho. África do Sul é o seguinte. Quando faz calor. E quando faz frio, velho. Lá foi em Soeto, foi em tudo, conheceu foi tudo? Foi tudo, tudo. Interagiu com o país todo mesmo, tudo, né, professor? Tudo, tudo, tudo. Porra, pra onde eu chegava, os caras começavam a aplaudir. Eu joguei com o Benny McCarthy. Parceiro, fala português, malandro pra caramba, cara. Fazia teste de gordura, ele passava creme do coco, era segurança, agora não pegava gordura. Tem 0,5%. Eu falei, mas não é possível, rapaz. Dá 0,5%, escorregava assim. Pegava só pontinha. Mas se ele não tá gordo. Essa nova, tá gordo. Mas se ele joga a taça das confederações comigo, eu ia à final. Ele tava com a machucada? Não, tinha um problema lá interno, que eu tava segurando ele pra só colocar na Copa do Mundo, cara. Problema de país, de bronca dele, porque o Ben é um cara que só viveu na Europa. Vivia na Inglaterra e Portugal, falava português, falava tudo. O cara era rico, milionário. Holanda, jogava Holanda, jogar. Tudo. O cara jogava demais. E parceiraço, parceiro mesmo. A gente até batia papo pra cacete. E eu falo, não tá na hora de botar ele, porque eu vou guardar pra Copa do Mundo, que ele é minha surpresa. E meu time era muito experiente, eu só tinha ele de experiência. Não tinha mais ninguém. Jogava um zagueirão que jogava na Austrália, em qualquer lugar lá. E o meu capitão, que jogava no time da segunda divisão, na Inglaterra. E mais ninguém, cara. E mais ninguém. O inglês está em dia ainda? Mas o país interagiu muito com o senhor. E depois do inglês, então, nem se fala. Rapaz... Se esforçava dentro do nosso limite. Amigo, sabe o que aconteceu? Isso o país... O cara reconhece. Sabe o que acontecia, Bovino? Aconteceu o seguinte. Eu tinha uma intérprete, que era filha do Tita, que falava muito bem inglês e sabia mais ou menos as palavras que eu usar. Mas aí teve uma bronca lá da galera, entrou uma menina que ela falava português de Portugal e falava inglês igual ou pior do que o meu. A própria empresa falou, professor, é o seguinte, não bota intérprete, fala o senhor. Eu falei, mas eu não falo bem, não interessa. Você falando, a gente entende aonde você quer chegar. Mas ela falando, não entende, porque ela não entende futebol. Ah. Mas naquela mesma época, tinha o técnico da Inglaterra, que era italiano, e falava inglês pior do que o meu. E foi a mesma coisa, a empresa falou a mesma coisa pra ele. Aí eu me empolguei. Mas aí chegou um dia, brasileiro é foda. Você se empolgou. Brasileiro, nós ganhamos de alguém lá. Importante, metemos 2-3-0, não sei o que, aí eu digo, Mr. Santana, please, you speak do jogo. Eu falei, yes, como é que foi o jogo? Eu entendi bem, mas falando, talk the red, the light, the medium, together. Chutei pra frente. Puta que pariu. E a história da churrascaria, professor? Qual delas? Não, mas calma. É essa parte do inglês. É, mas tá tudo junto. Você acha que teve um preconceito, inclusive? Porque você se esforçava pra falar. Dinheiro. Naquele tempo, todo mundo achou que falava inglês, até você. Achou que estudava em Oxford. Todo mundo falou inglês, cara. Os cursos de inglês ficaram ricos. E com isso, chegou as propagandas, tudo, mas eu não tinha medo, não. Os próprios professores falaram, eu conheço o mundo inteiro falando meu inglês. Nunca passei fome, nunca fui preso, passava das embaixadas todas e tudo quanto é lugar. Foi a Rússia, cara. Porra, que é mais do que isso. Foi o Catar, no passado, ver o Flamengo jogar, que perdeu com Jesus o Mundial. Fui à Rússia ver a Copa do Mundo. E como é inglês, meu irmão? Eu jogo mesmo. Quem pegar, pegou. Quem não pegar, pega o livrinho e vai desfolhar. Mas é isso, porque ele se esforçava pra falar. E aí tem um bando de gente que zoa e que fala pior que ele. Você é um vagabundo, sacana. Quer me sacanear, mas não sabe onde vai começar. Não. Eu tô falando sério. Eu juro, eu não tô brincando. Que a galera zoava. Só que você se esforçava pra falar. Teve música e tudo, rapaz. Música, propaganda, tudo. Mas também, como disse o Vampeta, você fez uns cascalinhos por causa desse inglês aí. Eu me esforçava muito, cara, pra ganhar dinheiro. Daí eu preciso ganhar dinheiro até hoje. Olha aí, ó. Tô logo avisando. Vamos olhar o cascalho aqui, porque eu dou ibope mesmo. Tá, deve estar vendendo pra ganhar. Todo mundo vai acompanhar. Tu vai bater a mão onde sair da área, pô. Ah, é? Vai, papai. Vamos. A gente tá com os talheres aqui, viu, pirada? Tem aquela história do porcão, da churrascaria? Das duas facas? Das duas facas. Quando sai, o porcão a gente ia todo dia lá. Todo dia. Outro dia eu fui comer, pô, uma carne lá, o cara me deu duas facas. Falei, porra, meu irmão, tem alguma coisa errada. O que que tá pegando?
O cara folgado pra cacete. O cara te deu duas facas? Me deu duas facas. Porra, vem cá, Joel. Você escala quatro cabeças de aranha, eu não falo porra nenhuma. Te irritei? Te irritei? Você me irrita, eu não falo porra nenhuma. Porra, eu falei, porra, eu pelei, meu irmão, eu pelei com ele. O garçom falou isso contigo. Você mete quatro volantes pra jogar, eu não e me... eu não reclamo. Eu falei, você não gosta de ganhar? Tu não gosta de ganhar? Não interessa como eu vou jogar, tu vai ganhar, vai ser campeão, pô. Quer jogar pra frente igual índio, de flecha? Tá fudido, vai perder. Você apelou com o garçom? Apelei no modo de dedo, pô. Não vou maltratar ninguém, que sou eu pra maltratar ninguém. Mas, porra, aqui no desaforo, pô. E a do Corinthians, professor? Corinthians caindo, você reuniu o plantel. E aí? E falou, estamos fechados aqui com vocês. Culpado não é vocês jogadores, não. Ah, do dirigente. Nós estamos fechados, nós estamos fechados. É o grupo, é o grupo. O time é bom. A culpa é da diretoria. O cara, pra quê? Um safado pergunta, pra quê? Porque eles contratam jogadores errados. E não era pra contratar, eu digo, Joel, os homens veem. Não quero saber. Tá tudo errado. Eu, o time do fechado. Estamos fechados. Vamos até a morte. Porra nenhuma. O time tá vindo do Alibi, tá vindo o seu Nézio, os caras tudo. E os jogadores tudo assim, ó. Aí ele olhou pra trás e falou, culpado é a diretoria que contratou vocês. Não é você. Não, tem muita história, cara. Tem muita história. Pô. Você tava esculhambando a diretoria e quando você não, viu... Esculhambando não, tava falando a verdade. Pô. Pilhado, porque você... o grande problema do Corinthians era o seguinte. Metade do time era da Excel e metade do time tava no Corinthians. Entendeu? Da Excel... Tava todo mundo em dia, e do Corinthians tava atrasado. Os jogadores reclamavam, pô, normal. Eu falei, pô, bota todo mundo em dia. Quem é que fica satisfeito? Um ganha, recebe, outro não um recebe. Um recebe, não recebe. Pô, não dava, era confusão todo jogo, cara. E pior que o time era bom, cara. Uma vez tinha. Tinha. Ricon, Edilson. Ricon, Edilson. O Silvinho, lateral. Silvinho. Porra, a defesa do Antônio Carlos. O time era bom, cara. Mas alguém jogou uma nhaca ali que o time não acertava. Foi nhaca, nhaca. Nhaca. Eu só vou dar notícia aqui, não é muito boa não. Viu? O Avaí tá ganhando do Botafogo no Rio e falta dois minutos pra acabar. Ai, meu Deus do céu. Mais um que vai pros cascalhos. A torcida já tá com broca dele, mano. E ó, o Flamengo vai ficar a uma posição da zona do rebaixamento, hein? Uma vez, filhado, peguei ele. A gente morava lá em Brasília, jogando Brasiliense. O senador pagava mesmo, né? O senador pagava. Era, né? Em dinheiro. Em dinheiro. Cascalho vivo, Luiz Estevam. Então deve ter muito dólar lá, aí jogamos lá na no casa sábado. Do Papai Joel, né? Pilhado, jogamos no sábado, no domingo eu passo de carro. Ele gosta de soltar pipa. Tá, ele domingo de 11 horas da manhã. É na praça. Na praça. Eu parei com o carro, eu falei, professor, ele falou, se contar amanhã no treino, não joga mais. Não vá com sua reserva. No meio tinha pipa pra cacete, rapaz. Eu tô lá do calpete. Pô, vai dedurar, tá fudido, não joga mais, hein? Tô logo te avisando. Desde domingo. Fui mergulhando, porra, o cara vai me entregar, pô. Treinava lá em Taguatinga, rapaz. Era uma hora de carro. De Brasília pra Taguatinga. Era outro, o time era bom, mas o time tava dando uma nhaca fudida. E tem Taguatinga. Mais. Eu vim embora de Brasília, fui andar na praia, no outro dia, quem me contrata? Quem? Uma vez, Flamengo. Pra tirar o Flamengo da tortura. E nós fomos lá e tiramos. Aí pronto, eu fui pra galera. Falando de Flamengo e tortura, por que que você acha que o Flamengo tá nessa situação com o time que tem? A gente acabou de falar, tá perto da zona do rebaixamento. Amigo, tem coisa no Flamengo que só quem sabe quem trabalhou no Flamengo conhece o Flamengo. Só quem sabe. Entendeu? Mexeu muito, muita confusão. O Renato fez um bom trabalho, cara. E ele foi porque o rapaz dominou a bola mal, deu maior azar a culpa do Renato, pô. Vice-campeão brasileiro. Porra. E vice da Libertadores. Porra, não dá. Mas sacaram ele. Aí tá tendo um monte de nego aí. Mas o que você acha que acontece? É diretoria? É jogador? É treinador? É o quê? Não me bota nessa furada não, que eu não entro, meu irmão. Flamengo é um time que eu gosto. Torcida me apoia de tudo quanto é maneira. Minha prancheta tá lá nos quadros de todo mundo. Eu tenho um respeito. Todos os jogadores, todos eles, é Zico, é Júnior, é Júnior Baiano. Os caras me amam, me adoram, tudo. Tá com... Se eu tô lá dentro, eu vou... Olha, não tô me convidando, não. Já tá... Não tô, não. Mas alguma coisa tá acontecendo, só quem tá lá dentro que sabe, que eu não sei, porra.
Não adianta jogar aqui alguma coisa que não é verdade. Vou machucar alguém e vai ver que não é culpado. Não pode o time como esse do Flamengo estar perdendo quando está perdendo. Alguma coisa está errada. Vamos torcer para ver se o Dorival dá certo. É um bom nome, na sua opinião? É um nome satisfatório. Não tinha muita gente no momento, não. Não tinha muita gente no momento. Você falou do Renato. Você achou injustiça como o Renato foi tratado no final eu, do trabalho? Não sou eu aqui que é para julgar, mas o Renato eu achava que ele merecia a melhor sorte. Porque eu estava lá, o time estava jogando bem. Mas estava na cara que os caras botaram para aquilo. Estava na cara. Estava na cara o quê? Não foi o Renato... Não foi o Renato que deu azar, não. É que o treinador do Palmeiras, ele, ó... Ele achou um jogo, né? O garoto bobeou, pô. Decisão, tu não pode errar como ele errou. Eu tava ali, cara. Eu vi ali. Eu tava na beira do campo, eu vi. E hoje, você é o melhor treinador do mundo e o melhor treinador do Brasil. O melhor treinador do mundo é do Real de Madrid. Como é que é o nome dele? Ancelotti. Melhor que o Guardiola e que o Klopp? E você perguntou a mim ou a ele? É, aqui é a dupla, filho. Tu meu cacete, rapaz. Porra, quem só fala uma, porra. Eu tô aqui, quem manda é o convidado hoje. É. Se falar isso de novo, eu tô despedido. Pô, mas a rádio é minha, porra. Você quer mandar mais tarde. Ancelotti, Guardiola, o cara do Barcelona, do Real de Madrid, tem mais um. O Klopp, do Liverpool. Klopp, são esses três, tem mais um aí, cara. Mourinho da Roma. Mourinho espetacular, pô. Tá, mas tem que escolher um. Hoje? É. Hoje é do Real de Madrid, pô. Ninguém ganha nos quatro países diferentes, ninguém ganha título quando ele ganhou. Eurocopa, porra, o cara é. E aqui monstro. No Brasil, professor, o que o senhor gosta mais, o melhor trabalho? Porra, então hoje tá 12 a 8, né? Tem 12 brasileiros com 8 estrangeiros, né? Fica difícil até para eleger, né? O melhor que vem fazer um bom trabalho, não quis trabalhar agora e não quer mais. Eu acho até que ele tá certo. Que é o Cuca. Cuca, né? É o Cuca. E terminou o jogo, viu, professor? Justiça aí. O Botafogo perdeu. Tem fumaça. Tô dizendo, Botafogo não é mole, não, cara. Qual o melhor treinador em atividade no Brasil? Hoje é o do Palmeiras. O Abel Ferreira. E tá melhorando, né? É novo. O Palmeiras tá jogando mais ofensivo um pouco. Não é isso, cara. Ele parou de ficar nervoso na beira do campo. Ou você, tu não pode estar tão nervoso. Não pode um treinador como ele, da categoria dele, dirigir o Palmeiras como ele, não tive problema. Levar 10 cartões amarelos. Não pode. Ele tá se segurando mais. Ele tá chegando à conclusão que tava errando. Eu acho legal isso. O cara, eu tá fazendo as coisas que não tá legal e tá se doutrinando. Quer ver, dá vontade de falar um monte de coisa ali, mas ele está se doutrinando. O cara é campeão da Libertadores e é um candidato fortíssimo para ganhar o brasileiro. Pô, não posso falar mal, senão tô dando um chute errado. Ó, o Vamp sempre faz essa pergunta para todo mundo. Neymar. Cracker. Não, sim. Você coloca ele entre os 5 maiores jogadores brasileiros da história. Porra, da história de fogo, pô. Porra. Ele vai responder. Da história, ele é um baita de um jogador. Mas tem uma coisa no futebol que você tem que carregar. Primeiro, ser campeão mundial. Se foi eleito um dos melhores do mundo, como o Rivaldo, como o Romário. Qual foi o outro? Ronaldo. Kaká. Ali é o top. É que eu fiz minha relação. Ele é um baita de um jogador. E eu torço pra ele. Só que... quem sou eu pra dar conselho a ele? O pai dele que tem que dar conselho a ele. Mas eu acho que ele joga errado. Ele vai buscar a bola lá embaixo pra dar porrada nele. Leva a porrada perto da área, que é falta, você que vai bater. Ele não faz isso. Aqui tu toca, chega ali, tu arrebenta os caras. Ele é muito bom, cara. Mas você coloca ele entre os 5 maiores da história do futebol brasileiro? Não. Agora ele tem que dar os 5 dele, que não dou. Dá os 5. Eu dei mais 5, pessoal. Que o Vamp coloca ele entre os 5 maiores da história. Pelé, eu botei Pelé, Zico, Romário, Ronaldo, Neymar, Rivaldo e Ronaldinho. Esse é o meu 7. Aí se tiver 11, aí vem Rivelino. Tem quanto Garrincha, hein? É isso tem que eu falo. Eu falo isso pra ele. Eu falo, você não bota o Garrincha, ele não. O cara ganhou uma Copa do Mundo, pô. Mas tem um monte. Ele não é só, não. Peraí.
Verdade. Uma galera aqui. Mas eu sempre falo isso. Como é que você não bota o Garrincha? Rapaz, no meu 5, mas no meus 11 sim. Rivelino, Garrincha. Sabe o que que acha? Futebol. Tafarel como goleiro. Futebol é questão de gosto. Eu gosto do preto. Você pode gostar do azul. Ele do amarelo, ele do... É questão de gosto, cara. Nem mesmo o gosto que você tem, eu tenho outro tempo. Que ele é um baita do jogador. Se sou eu falo, o Ney, eu gosto de chamar ele de Ney. Que é um baita garoto. Ô, Ney, para de ser temoso. Para de querer levar porrada. Pega dali pra frente. Ali tu leva. Não vem aqui atrás. Se ele chega a fazer uma Copa do Mundo agora em novembro, arrebenta. Você não aceita não, né? Ele não aceita. Ele deu um exemplo aqui. Se o Neymar chega, arrebenta na Copa do Mundo, Brasil campeão, Neymar principal jogador. Ele entra, que ele falou, conquistas mundiais. Ele entra nessa lista do seu ainda de 5, não? Entra porque ele vai ser o melhor jogador do mundo. Ainda tem chance. Tá, mas fala os seus 5. O Rei não precisa falar, ele já foi. Tá, Pelé, um. Fenômeno é outro, pô. Ronaldo. Aquele baixinho atrevido da área. Romário. Tem, Romário. Porra, aí agora eu tô bem comprido. Você tem 3. Você não falou o Garrincha ainda, que calma, você falou. Só tenho 3, tem mais 2? Não sei, mas... Tô conversando com o Coringa. Mané. Garrincha. Ele fica me catucando, cara. Porra, agora me dá uma dúvida danada. Quem? Pra não fazer injustiça. Deixa essa vaga. Pô, tem tanto nome. Tem Zico, tem Ronaldinho, tem... Rivaldo. Pô, Rivaldo é um monstro. O Ronaldinho é um monstro. Monstro. Foi o meu jogador. Mas tá tudo ali, viu? Se botar entre os 11... É confusão. Aí entra todo mundo. Se eu botar 11, é por isso que eu gosto de botar 5. Porque só 5. E aí eu boto porque logo 7. Porque ele tem essa mania. Todo mundo ele fala, vira. O Neymar tá entre os 5 maiores brasileiros da história. E eu falo pra ele, pra mim não tá. E aí ele pergunta isso pra todo mundo. Se eu falar 11, se eu falar, fica muito fácil falar 11, vai entrar logo o Zico, vai entrar Rivelino, vai entrar... Ele gosta de polêmica. É. Se eu falar 5, vai entrar todo mundo. Se eu botar um Zico numa lista dessa, é sacanagem, o cara é fogo. O que o cara fazia, meu irmão? É por isso que eu falo 5, que se for 11, fica muito folgado. Aí ele falou assim, ó, porra, pra quinta vaga, olha só, eu vou ser injusto com o Ronaldinho, com o Rivaldo, com o Zico. Porque se botar 11... E a galera das antigas mesmo, tem algum que é melhor que ele, tirando o Pelé e o Garrincha? Tem algum que você fale, pô, esse cara é melhor que o Neymar e ninguém fala. Amigo, não vou falar que é melhor. Tá. Jogou pra cacete. Porra, é difícil, cara. Eu vi Tostão jogar. Didi, você viu jogar? Didi, vi jogar. Que falam muito do Didi também, né? Quer ver um jogador que jogou pra cacete? Que jogou pra cacete? Vizinho, né, professor? Vizinho. Que o Pelé se inspira no Vizinho, né? Vizinho. Foi meu treinador. E quando o senhor começou como treinador, em quem o senhor se inspirava? Elba de Pádua Lima. Você sabe quem é? Quem? Elba de Pádua Lima. Não. Porque ele é um menino. Você sabe quem é, Fabrício? É bonito, pode ser. Ele riu. Eu falei, não, se você não fala, eu fico grandão. Eu fico já. Vem pro meu lado. Eu não sei agora, mas eu me lembro. Nem aquele, pô, velho. Eu tenho que dar foda. Eu sou bem sincero. É uma de Pádua Lima. Ele riu, deu. É um tal chamado de Tim. Ah, é o Tim, pô. É o Tim. Eu sei. Não, Tim. O nome é... O Tim. Se perguntar esse nome aí, todo mundo sabe que é o Tim. Você... Se falar Elba de Pádua Lima, você é próxima muita gente vez, não sabe, me chama de técnico. Eu não sou técnico. Eu sou estrategista. É diferente. Técnico, todo mundo é estrategista, tem pouco. Chega lá, isso aqui, ó. Não, aí, professor, aí é o nome... É, você eu sabe vi, também eu que eu vi. Não, Tim, eu sei. Eu vi o Tim Maia, baita cantor. Ele tá de brincadeira. Tim Maia. Agora vem, vai cantar. O senhor se inspirou no Tim. Porque eu vi ele ganhar um título no Vasco em 70. Ai, ai. Amando um time de chapinha. Que era Silvio Valfrido, os dois ponta de lança. Ele ganhou. Eu vi ele fazer um time do Bangu e o Bangu foi campeão. Porra. Era Ubirajara, Fidel e Mário Tito, Luiz Alberto e Ari Clemente. Olha como eu guardo. O Simário e o Roberto Pinto. Paulo Borges, Bianchini, Parada, o Aladinho e o Matheus. Porra. Tu vê, você é de 60 é pouco, eu guardo. Você não era nem nascido. Não. Daquele tempo ainda estava cheio de belecas, correndo. E nada, menino na barra. Melhor jogador que você comandou. Não pode listar, é um. Porra, aí é foda. Os caras me tiraram do tiro. Como é que eu vou falar um negócio desse? Romário, todo mundo sabe.
Tá, todo mundo sabe. Eu não queria falar, mas ele puxou. A história todo mundo sabe. Eu não queria falar, mas ele também puxou. Fala que o melhor treinador que ele já teve foi o professor e o... Não, mas vem cá, meu irmão. Ele fala, o Romário fala assim, o melhor treinador que já teve, ele fala, ó, Cruyff e Joel. Romário é na hora. Sabe por quê? Porque eu sou o cara, que o Romário era o cara que ficava assim, ó. Que nem coruja. Eu falava, porra, mas preste atenção, filha da puta. O Romário, vou botar o Romário pra marcar? Vou. Mas eu convenci o Romário, vem só e fecha o seu setor. Ele falou, por que vou fechar o setor? Pra você receber a bola limpa pra meu filho. Pegou nele, o Juninho, mete dele. Agora, quando eu pegar na bola, tu vai ter que resolver o meu problema. Eu resolvi, pô. Romário fala, ele foi o melhor que você comandou. O Romário vice-versa. O Romário fala que Cruyff, dois caras que entendeu bem o Romário, dentro da carreira do Romário, porque... Eu não sei por que ele fala isso. O que poucas pessoas sabem sobre o Romário? Que a gente fala o Romário é marrento, o Romário... Você conviveu com o Romário. O que poucas pessoas sabem do Romário? Sabe nada. Quem conhece o Romário? O Romário é o seguinte, se ele gostar de você, ele vai gostar de você até morrer. Se ele não gostar, ele fala, não gostei de você. Acabou, porra. E tchau. Acabou, porra. Nós concentrávamos no Flamengo. Vou contar essa, Bachola. O Romário não gosta de dormir. Ele tem alguma porra que não gosta de dormir. O quarto dele era do lado do meu. Tum, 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 tum. Puta que pariu, que era? Era ele. Tá dormindo? Tava quase dormindo já. Não entra aí. Puta que... Ele ficava conversando, cara. Eu falei, tu tá com vontade de dormir? Peraí, porra, tá cedo, cara. 1h30, 2h. Porra, querendo dormir, cara. Porque o Romário de concentração, ele não toma café. Ele só acorda meio-dia. Tu não vai acordar o cara... Eu via dizer meu filho, falei, deixa ele dormir que o sono alimenta, o sono alimenta. Quer aborrecer o Romário, acorda ele meio-dia, pô. Ele queria dormir, porra, deixa o porra dormir. Levantava, ia lá e resolvia a porra do problema. Eu falei, vai ter... Porque eu tinha um treinador, eu concentrava nas paineiras, sabe onde é as paineiras? Sim. Embaixo do Cristo, ali eu tinha um hotel. Um hotel que parecia o hotel das bruxas. Um quarto desse tamanho, de noite eu vejo, bateu, tu se escondia a cabeça, puta que pariu, que deve ter negro escondido, né? Como... Tinha um lugar lá embaixo que passava filme, aquele filme de rolo. Puta que pariu. Todo mundo ficava agarrado. Aí o treinador gostava do seguinte, olha só. Depois do almoço, ele queria que caminhasse pra desgastar a comida. Porra, o cara era um doente. E de manhã, todo mundo tinha que acordar pra tomar café. Um frio desgraçado. Pô, eu vou acordar porra nenhuma. Aí a gente fingia que acordava, que ele batia no quarto, deixa a porta aberta que eu vou ver. Puta que pariu. Acorda, vai tomar café. Pra que tem que se alimentar? Pra alimentar o cacete. Jogador moleque não se alimenta, porra. O cara vestia a roupa, vestia a meia assim, ó. Ia jogar. Agora que começou com essa frescura, o futebol brasileiro tá onde tá. Tem que passar não sei o quê, tem que passar o caramba, tem que passar o negócio, tem que fazer. Porra, meu irmão. Jogador brasileiro pegava mesmo e botava assim, ó. Vambora, que eu vou resolver esse problema. Antes era mais raiz. O cara era peladeiro, cara. Tu vai ver um treino hoje, os estudiosos. É 3 contra 3. Primeira linha, segunda linha, segunda terceira linha, linha alta. Posse linha de bola. Posse de bola não ganha jogo. Quem ganha jogo é gol, cara. Vou marcar a primeira linha. Linha 1, linha 2. Linha 2 é caceta mesmo. É pressão, meia pressão, marcando no meio do campo e meio atrás. Professor Joel Santana, dirigindo o Flamengo e ou São Paulo, ou Corinthians, ou Palmeiras, os gigantes do Brasil. É, deixaria o seu goleiro fazer com que os goleiros estão fazendo hoje... Não é no Brasil, não, no mercado da bola, no mundo da bola. Que eu aprendi muita coisa com o senhor. Quebra, tá ruim, domina, vai pra segunda bola. E isso acontece nos jogos. E tem muita falha hoje de goleiro que ele sair jogando. O time, lógico, jogaria dessa forma? Começando a jogada pelo goleiro. Tem hora de você jogar e tem hora que você não pode jogar. Por que no final do jogo todo mundo quebra? Sai jogando, é, porra. Não é pra você ficar com a bola? Por que não fica? No final do jogo, né? É, por que não fica? No final do jogo, é. É muito livro, cara. Um professor me disse uma vez, lá na Universidade Federal, me disse o seguinte, jogar pra aprender a jogar. Joga, você aprende outra coisa. Até numa pelada, você aprende, você aprende. Você aprende. Você tem que ter olho, você olhar, é isso aqui. Ir lá e matar a ferida. Agora fica lá no... No livro? Falar difícil, pô, não faço. Outra coisa que, Pilhado, você vai gostar dessa aqui, ele também vai gostar.
Quando o Papai Joel, o Papatito, pegava a plancheta, todo mundo. O que você achou do Osório quando chega no Brasil, leva a caneta, escreve no papel e... O Osório, né? O Osório fazia isso, né, Pilhada? O Osório, treinador colombiano. Era o Osório? O Osório pegava a caneta, levava o papel, escrevia e botava no... Na meia. Na meia. Era um papelzinho, se né? É. Se é um treinador brasileiro, tá morto. Porra. Mas veio um estrangeiro... Preste atenção. Você vai na televisão, tu tem que ler o script e o diretor fica lá. Você errou, errou, volta. Volta isso aqui. Tá na prancheta. Você anotava os pontos principais, meu e do adversário. E no final, eu anotava até dos treinadores, os hábitos do treinador que eu queria fazer. Agora ele vai fazer isso. Mas não vai fazer não, que o papai vai pegar ele. Deixa ele aqui. O cara ia amar, ia fazer aquilo, eu puf, fazia na frente, mexia na frente. Tu já ouviu alguém falar isso? Mas todo treinador tem a mania. Todo mundo. Todo mundo. Você acha que o treinador brasileiro, a gente fala muito do estrangeiro, você acha que num determinado momento os brasileiros, eles se acomodaram? Não. Que às vezes a gente escuta isso. Ah, não. Se acomodaram porque tinham sempre muito emprego, ficavam girando, girando. O treinador do Flamengo ficou quanto tempo no Flamengo agora? 5 meses. 5 meses. Se é um treinador brasileiro com 3 meses, ele mandava embora, porque a empresa não tem paciência. Ah, vamos estar começando o trabalho agora. Porra, entende? Num sábado e domingo tive que ficar uma Mercosul, meu irmão. E alguém fala isso? Eu tive que entrar num domingo no Flamengo e tinha 9 jogos, nós ganhamos 7 e empatamos 2. Fizemos o time. O que você quer subir para Teresópolis? Por quê? Eu quero treinar lá. Boa. Precisava conhecer os jogadores, bater papo. Entrei no Cruzeiro num time, vim jogando, não sabia o nome, nem comecei a sacanear até hoje que eu não sabia o nome. Ortigoso, Ortigoso. Passa aí todo dia. Ortigoso. Ah, você aí. Ele é engraçado. Vou dar uma tapa na orelha desse cara. Vou dar uma bifa nele. Ele ri. Ah, ele falou errado, Ortigoso. Quando é que foi o jogo? Quando é que foi o jogo? Eu não tenho a menor ideia. Aí isso não interessa pra ele. Porque nós metemos 3 nos caras. 3. Dudu jogou. Dudu jogou. Dudu, Duduzinho. Esse garoto aí que eu amo ele. Pensa que isso é brincadeira? Eu aprendi isso aonde? Eu aprendi isso que eu fui peladeiro. Eu morava em Olaria, joguei na boiada, joguei em tudo quanto é lugar. Jogava no canto do Olaria pra enrolar a atadura pro cara deixar a gente jogar. Joguei infanto, juvenil, aspirante. Fui, sou campeão de aspirante. Já ouviu falar nessa categoria? Claro. Já, porra, isso já. Quando eu não sei, eu falo, caralho. Mas o senhor falou aí de... Mas você não acha que os brasileiros se acomodaram? Os não, treinadores. Não, nós temos bons treinadores, rapaz. Nós treinador é bom, porra. Tem que tá sacaneando no Filipão. O Filipão tá onde? Tá em que lugar no brasileiro? Professor, o senhor falou de algumas dores aí, de vitórias e derrotas, né? De conquista no último minuto, de derrota, de falta do Pet, ajeitou a bola. Ganhou lá na Bahia no último minuto, contamos aqui do Rodinei. E nós trabalhamos juntos, eu tinha 21 anos, e nós trabalhamos juntos. E é uma coisa, eu tenho vitórias e derrotas que me marcam, né? Por exemplo, eu perdi um brasileiro pro Santos, dentro do Monumbi, com o Corinthians. E uma coisa que as vitórias e derrotas, isso leva com nós até não dar Alzheimer. Machuca, só quem sente, machuca mais do que ganhar um título, você não lembra. A derrota machuca muito. E eu e o senhor tava junto, com amigos que somos até hoje, não precisa estar todo dia junto, se falando. Se não fosse teu amigo, você não me levava na tua casa como você me levou. Eu não me lembrava disso, mas me lembrava da piscina. A piscina é boa pra caramba. E aí, professor, eu tava lembrando, sabe de quê? Daquela semifinal do Brasileiro de 95, que nós estávamos juntos e arrebentamos com o Santos com um homem a menos no Maracanã. Metemos quatro e no jogo de volta tomamos 5-2. Isso é uma coisa que me machuca muito, porque certeza que a gente ganharia a final do Botafogo. O Botafogo foi campeão naquele ano em cima do Santos. Só que na 95. Fase... Só que na fase de classificação, nós ganhamos do Botafogo, lá no Espírito Santo, que a gente mandou o jogo na Angélia Araripe, pegamos o Botafogo de Túlio, Donizete, Sérgio Manuel, Beto, e isso me machuca, eu falo assim... Nós ganhamos dele, não ganhamos? Ganhamos lá na Angélia Araripe, Botafogo e Fluminense lá, vendi um jogo lá, a gente ficava na Ilha do Boi. Me lembro. E a gente no jogo de volta, isso deve ser uma derrota também que te marca, não marca não? Não. A minha até hoje... Não. Olha, vou falar as derrotas. Até hoje, Vânia. Vou falar as derrotas. Semifinal do Brasileiro. Eu fiz uma Santos mexida. Do Giovani. 4-1 com homem a menos. Não, com homem a menos. Nós com homem não, a menos. Não. E no jogo de volta tomamos 5-2. Perdemos. Só que a gente veio sem zagueiro, né? Não entendi. Nós viemos pro segundo jogo sem zagueiro.
O senhor teve que escalar o Alê, que perdemos o Sorley expulso lá. O Alê foi expulso faltando um minuto. Ah. Falei, Sorley, tu não vai ser expulso. Ele deu uma porrada no cara na minha frente. Falei, Sorley, pelo amor de Deus. E perdemos o Lima com o terceiro cartão. E o Lima. E jogou no jogo de volta aqui. Mas isso ninguém lembra. Isso ninguém lembra. Ah. Essa é uma das dores. Quantas que me machucaram no futebol? Essa foi uma. Isso machuca essa, até hoje. Machuca. Essa do desse mexicano. Da América outra, do México. Foi outra. Me machuca. Tem uma outra aí também que eu. Do Pet, não. Também me machuca, campeonato ganho. Machuca. A derrota já dói. Imagine derrota que você sabe que tu tem mais time, sabe que tu time é. O pior não é isso, o Santos primeiro jogo, jogou completinho. Segundo jogo, todo... mas sabe quem ganhou aquele jogo? Giovani. Não só ele não. O Ed Sarani de Nascimento, que ele foi na concentração do Santos. Que o Santos nem desceu pro vestiário, ficou no meio campo. Não. E tem o seguinte... No intervalo do jogo? Não, também foi o nosso comportamento. Aonde nós fomos jantar depois do Anagama do Santos? Porcão. Por quê? O hotel não tinha comida. Vamos pro Porcão, não sei o que, chegamos lá, tá numa festa. Os caras... Fomos jantar. Tava com a mesma... Não fizemos nada. Depois da vitória do primeiro jogo. É, porque nós concentrávamos no Lux Hotel. Lá no Leme. Tarde. O Neodim, muito amigo de todos nós, do Fluminense. Como era amigo do pessoal do Flamengo, tudo. Terminou o jogo, todo mundo achou que foi comemorar. Não foi a janta... Depois do jogo jantar, que a gente depois voltou pro hotel, porque tinha o jogo de volta aqui no domingo à tarde no Pacaembu. E aí saiu esse papo. Foram comemorar a vitória, não sei o quê, papapá. Fora que filmado. O Renato e o Valdeir, eu lembro bem que eu tava no jogo. O jogo tava 0-0, já era pro Renato ter matado o jogo. Não, 10 minutos já era pra ter matado o gol. Ele e o Valdeir, um cada um na cara do gol, perderam a porra do gol. 0-0. Se for fudido. No segundo jogo, isso. E eu falei pro Alê. Quando você estiver correndo pro seu gol... O Alê tinha vindo do México. Não faça a graça de querer virar. Bota pra fora. No Vasco, né? Bota pra fora ali. Bota pra fora. Não faça a graça. Pô, ele foi querer virar em cima do Camanduca. O cara roubou a bola, puf, gol. A outra ele chutou, a bola bateu no... Na propaganda, voltou na mão do cara, tuf, bateu na lateral. Pô, foi cada coisa incrível, cara. Pra fechar, a maior emoção da tua vida no futebol. Todos os títulos que eu ganhei. Todos os títulos eu ter trabalhado com cada jogador, que as pessoas falam isso. É problema, isso não tem problema, cara. Não tem problema. Ah, porque o Marcelinho era isso, não tive problema. Claro que o Vampeta era isso, não tive problema. Ah, porque o Capetinho, não tive problema. Claro que o Romário é barreiro, porra nenhuma, quem mais? Ah, o Renato Gaúcho, mentira. Quem mais? Todos eles. Ah, mas você já teve problema com alguém nunca? Tive. Quer ver qual de você vai ter problema? Se olhar pro jogador... Ele não encarar você. Ele devia olhar. Esse cara é traíra. Esse cara vai te derrubar. Eu tive vários. Não vai querer que saia saber quem foi, mas tive vários. Mas se eu puder tirar, esse tipo de jogador tem que tirar na frente. Se você não tirar, ele vai te quebrar logo mais. Ele vai arrumar um jeito. Vai te quebrar. Mesmo que ele seja bom, pode ser quem for. Pode ser. Eu tive problema com alguns jogadores e depois, muito depois, o cara veio me abraçar e falou: porra, cara, eu errei contigo. Quero te pedir desculpa. Dois jogadores. Vou dizer um que é franco, é sincero, tudo. Me trouxe do programa dele e me pediu desculpa no ar. Neto, tu sabe que eu gosto de você, por isso que tu veio falar comigo. É franco, hein? Filho da puta, é franco. Honesto. Não é porque ele me pediu desculpa, não. Ele foi firme comigo. Toda vez que eu disse, não faça isso por causa disso, não foi legal. Quer ver outro? Ronaldinho Gaúcho. Ronaldinho Gaúcho brigou contigo já? Não. Tivemos divergência. Não teve briga. Não tem briga comigo, cara. Aonde? Flamengo, porra. Flamengo. E veio falar, porra, cara, tu é do cacete. Mas eu avisei a ele, falei, cara, não faça isso, isso aqui é Flamengo. Flamengo te leva ao céu, ao inferno. Monstro jogando, monstro. Aí eu falei, professor, quero pedir desculpa, eu errei contigo. Foi macho ele falar. Só que quem fala assim é macho. Flamengo não fala essa porra. Eu errei com você, cara. E o que aconteceu? Aí você tá querendo saber demais. Eu sou repórter, irmão. Você quer que eu não pergunte? Então, você me fala então e você quer que eu não pergunte. Quer perguntar? Então entra no meu canal, pô. Meu canal ele não entra. Então divulga aí teu canal. Fala canal aí. Do Joel no YouTube. Vem com a gente, cara.
Sabe por que ele tá fazendo sucesso? Ele vai lá no meu canal e vai ver como é que eu vou bater nele. Olha, vou bater aí nele como é que ele tá batendo. E ó, Vampeta. Joga pra caramba. Aí, olha aí. Joga... Escuta quem sabe. Fala pra ele. O quê? Como eu jogo? Joga pra caramba. Tu sabe essa, não? Eu fiz uma pré-temporada com ele, irmão. Quase morreu, cara. Com ele. Quase morreu. E ele viu meu talento. Só não me escalou porque tava com medo de mídia. Amigo, tal. Amigo, jogador de futebol, você conhece ele botando a meia. Amarrando a chuteira. O jogador que passa em volta da chuteira, amarra, passa na volta, tu passa a chuteira, não sai do pé, não joga porra nenhuma. Você falou do tamanho jogador do meu pé, que, lembra? Jogador que bota a meia no meio da panturrilha e não joga nada. Ou você arreia meia ou sobe o resto... Que jogador não gosta de levantar meia, porque aperta e não gosta, gosta de arrear. Mas você é bom, rapaz, você é talentoso. Você é talentoso. Se você não fosse talentoso, tu não estava aqui agora. Se você não fosse talentoso, você não trabalhava como você trabalhou. Se você não fosse talentoso, você não fazia o que você fez. Só um cara com coragem fez o que você fez, pô. E nós não aceitamos você por causa disso. Tá aí nadando, tá, pô, vou fazer, vou com você. O cara não faça essa porra. Não, eu vou fazer, pô, vestir a roupa, tava lá cedinho, cara, que depois vai se fuder, deixa aí. Tira a calça dele, ele, porra, treinava pra caralho, tava bom, cheio de dor, andava que nem um morcego. Puta que pariu, mas foi bom tempo. Foi bom. Tu sabe que eu gosto de você, é a primeira vez que eu te dou essa marimba. Aquela outra você também me pegou lá, foi onde mesmo? Naqueles dias. Foi no Campeonato Carioca, não foi? Patrocinado pelo Campeonato Carioca. Foi, foi. Tem, você tá cheio do dinheiro, tá falando que ele tá cheio do dinheiro, meu irmão. Amigo da CBF. Tá cheio do dinheiro. É amigo, não sabe como é que é, né? Amigo da CBF é o que eu não sou. Amigo é pistola, tem pistola. Tem criança no ar. Tem din-din, tá cheio de din-din. Cara, irmão, você sabe o respeito que eu tenho por você também. Não, porra, você... Você é foda, olha, papai. Olha, eu vim aqui por duas coisas, né? Não vou enumerar. O Vampeta, que foi meu jogador... Conheci o Vampeta, garoto. Os empresários dele eu conhecia muito bem. Trabalhei com eles também. Um cara muito bom, que era o Reinaldo e o Alexandre Martins. E o Léo Rabelo que me vendeu para o Holanda. Léo Rabelo. Léo me vendeu para o PSV. É, o Léo Rabelo. São três pessoas que eu considero ter o maior respeito. Quer dizer, o Vampeta estava começando. O Vampeta teve a coragem de me levar na casa dele. Porra, o cara para levar na casa dele? Porque eu não sou qualquer. Eu fui lá. Adorei, amei tudo, maravilhoso. E você, porque eu vejo você é talentoso. Porque para você vencer nessa profissão como você está vencendo, tem que ser bom. Você não vai me convidar, você e Vampeta, eu venho aqui de graça. Alguma coisa tem que acontecer. Que honra. Eu sou agora peça valiosa. Você agora tem o canal do Joel. Lá, você vai, ele não vai dar o que ele é mais caro. Vai lá, vai lá, vai lá. Vamos fazer uma resenha lá com o Luizão, Edilson. Vai, Edilson, para Edilson contar mais história. Vou estar lá no final do meio do Rio, que é 20 anos da Copa do Mundo de 2002. Vai ter um jantar e eu vou chegar antes e vou encontrar com o senhor. Ó, eu não conheço uma pessoa que não goste desse cara. Então vai lá, canal do Joel. Vamos bombar o canal do Papai Joel lá no YouTube. Ele merece, ele é um monstro. Obrigado pela tua presença aqui, irmão. Obrigado a você, parabéns pelo programa. Parabéns, rapaziada, que está aí atrás. Beleza, tá tudo bem. Vamos perder tempo inteiro, falar que a gente encontra todo dia. Eu tô querendo ir lá na Bahia. O Théo me chama todo dia pra ir lá. Lá pra Monte, o Pet não sai de lá. Tá a casa do lado do Théo, pô. É lá, não, lá em Monte São Paulo. Galera, então, ó, deixa o seu like. É muito importante que você deixe o seu like aí antes de sair da live. Se inscreva no canal. É muito importante pra gente também que você se inscreva. Então, antes de sair aqui do Reis da Resenha, deixa o seu like, se inscreva. E você já sabe, Reis da Resenha agora, toda segunda-feira, tem uma resenha fera aqui. Eu e o Vamp com um grande personagem como o Papai Joel. Vou voltar aqui outras vezes, hein? Vai mesmo. A partir de 7h30 da noite, toda segunda-feira, Reis da Resenha. Se inscreva, deixa o seu like e se inscreva também no canal do Joel lá no YouTube. Quer falar alguma coisa? Não, reprisa no domingo. E reprisa na TV Jovem Pan no domingo. Logo depois do Canelada. A gente quer agradecer aqui ao Lelis Tratoria. Às 19h30 na TV. Vou ver. 7h30 da noite na TV. Vou gravar, no domingo. Que eu gostei. Obrigado, Amanda Bavê, pelo convite. E ó, vamos divulgar o Lelis Bela Sintra. Essa tratoria que a gente tá comendo aqui. Pô, essa aqui é famosa. O Lelis, depois daquele peixão, tu sabe como é que é, né? Aquele tubarão, botar na mesa, o rabo sai do lado, a gente corta aqui a para. Aquele vinho maravilhoso que nós vamos tomar aqui com você. Tá friozinho hoje, a gente tá gostoso. É isso. E um abraço a vocês. Muito obrigado pelo convite. Gostei pra caramba. Claro que eu vim aqui, que eu sabia que ia gostar, que aqui só tem gente firme.
pureza da alma. É de coração. Tamo junto, papai. Lelis Bela Sintra, tratoria, melhor tratoria do São Paulo. Se inscreva nos canais, Lelis, e deixe o seu obrigado. Já não é a primeira vez que eu venho aqui. Eu tô ficando freguês. É isso. Papai Joel é freguês do Lelis. Aliás, quando eu trabalhei aqui no Coringão, eu só pedia comida aqui. Comida aqui é boa, né? Comida aqui é boa. Maravilha. E, lá, e depois aqui é... O pessoal do Bem Amigos também, todo mundo vem pra cá do Bem Amigos. É, mas só esquece também. É que você Lelis Tratoria, Bela Sintra, tamo junto, galera. Vem com a gente, deixa o seu like. Canal do Joel, vem com esse cara aqui, ele é bom. É bom de papo.